sou o Felipe Neto, sejam bem-vindos para mais uma live. E aí, culto, boa noite. Boa noite, moderação. Deixa eu diminuir o barulho do ar-condicionado, peraí. Muito barulhento. Boa noite, Kleber e Nick também estão aí postando. E todas as pessoas envolvidas na nossa vida, na nossa felicidade, na nossa alegria. Hoje é dia de Amonguinho, hoje é dia de Among, mas também é dia da gente conversar, trocar aquela ideia marota, né? Bater aquele lero, bater um lero é maneiro, tá? E também é dia de lembrar que show da Black Friday americana está chegando. Então, tá aqui, ó, QR Code pra baixar o app, moleza, mano. Você tá vendo essa live aqui no computador, no notebook, na televisão, qualquer outro aparelho, só aí vai com a câmerazinha ali no QR Code, já baixa o app, instala o app da Americanas no seu celular. Por quê? Porque quando tu assistir o show da Black Friday, que vai ser, você sabe, né? Quinta-feira. Tá ligado, né? Que hoje é... Segunda? É, hoje é segunda. Quinta-feira é o show da Black Friday. Tá ligado nisso? Então, quando você estiver assistindo o show da Black Friday, tu tem que estar com o celular com o app instalado. Porque pra tu aproveitar as ofertas, os cashbacks e tudo que vai rolar, tu tem que estar com o app, mano. Que tu faz a compra ali na hora. Tá ligado? Tu vai aproveitar os cupons de desconto também, que a gente solta uns cupom brabíssimo. Tu tem que estar com o app instalado. Então, tá aqui. Vou deixar esse aviso aqui também. A show da Black Friday, quinta-feira, dia 24, às 9 da noite, tá? E aí, como é que vocês estão? Tá tudo bem? Quero saber de vocês. Hoje tivemos Copa do Mundo, começou o evento, né? Então, é óbvio que eu vou comentar os jogos, vou falar do que aconteceu na Copa, do que eu achei dos jogos. Eu não costumo perder jogo nenhum de Copa do Mundo, nenhum. Eu sou obcecado por Copa do Mundo, então hoje, por exemplo, eu sequestrei meus amigos pra cá. Então, Samantha, Marcel, Wellington, Arruda, né? O Vitor veio pra cá também, ficamos todos vendo o jogo o dia inteiro e eles estão sequestrados. O Vitor eu deixei voltar pra casa, porque ele tem cachorro, tudo bem. Ele é pai também, então eu entendo. Mas o Wellington, por exemplo, não vai sair. Nem o Marcel, nem a Samantha. Porque amanhã, 7 da manhã, tem jogo da Argentina. Eu falei, olha só. Como é que eu vou ver um jogo 7 da manhã? Ou vocês estão aqui pra me acordar, pra me tirar da cama, literalmente? Que hoje o Vitor me tirou da cama. Amanhã, 7 da manhã. Aí eles vão ter que me tirar da cama, velho. O Wellington não fazia a mínima ideia que ele ia vir pra cá, pra casa, ficar. Ele veio com a roupa do corpo. Falei, daqui tu não sai. Tu não vai sair, tu não vai voltar pra casa, tá dormindo aí. Porque amanhã, 7 da manhã, eu tenho que ver o jogo da Argentina, pô. Então, eles vão ficar aqui. Não estou com vontade de ver, Fefo. Carolina Fonte, supera isso. Copa do Mundo é muito bom, cara. É muito bom, é muito gostoso. Parem com isso. Vençam aí essa resistência. Bom, vou abrir o Pururuco, tá? Pururuco aberto. Qual pergunta você nunca responde ou que N gosta de responder? N precisa dar a resposta da pergunta que N gosta, claro. Sucesso MLQBJSP, você e tua equipe. André Falcão, pergunta que eu nunca respondo ou que eu não gosto de responder. Eu não gosto de responder coisas da minha intimidade. Eu não gosto de responder principalmente coisas da minha intimidade que envolvam outras pessoas. Não gosto. Muitas vezes eu prefiro sair como um vilão de uma história ou como o... Sei lá, não como vilão, mas como o errado de uma história só pra não ter que expor nada. Eu gosto da minha intimidade preservada. Então, seria isso. Vai entrar um do Lucas Queiroz agora. Ai, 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 ai. Vambora, galera. Pururuco tá ativo, hein? R$50, $10 ou fiz 10 euros. Fiz apostas na Blase pra Copa, hein? Por enquanto, acertei todos os jogos. Se der tudo certo, vou ver a final aí no Newton Santos ou em Saquarema com Kleber e Ni. Boa, Lucas Queiroz, gostei de ver. Essa live não tem o patrocínio da nossa patrocinadora, né, que sempre tá com a gente. Essa não tem. Então vamos focar em Americanas, nossa patrocinadora dessa live. Querida Americanas. Gente, quarto ano que a Americanas tá com a gente. Terceiro ano seguido em que ela é a patrocinadora master do show da Black Friday, né? Então é o terceiro ano seguido que a Americanas comprou a ideia e o nosso projeto está com a gente fazendo todo ano o show da Black Friday. Todo ano é um evento único e imperdível. Então se programa para assistir Dia do Jogo do Brasil. Eu não posso vincular o evento à Copa do Mundo, tá ligado? Porque não pode. Mas eu posso falar para vocês que é no Dia do Jogo do Brasil, porque é. É no Dia do Jogo do Brasil, para você lembrar. Você não vai esquecer o dia. Então, Jogo do Brasil, 4 da tarde. Show da Black Friday, 9 da noite. Tu vai assistir, óbvio.
que tu vai estar com a gente, pô. Óbvio. Jô, live sem ser mais 18, então. Sim, galera, quero pedir por gentileza. Hoje não é mais 18. Hoje é mais 13, então vamos maneirar, tá? Como é mais 13, piadas com duplo sentido não tem problema. Só não pode coisa pesada, entendeu? Tipo, muito explícita. Quase nunca tem nada muito explícito aqui. E eu tô muito feliz que a gente chegou a 500 mil pessoas lá na minha rede social nova. O cu. Lá no cu. 500 mil pessoas, cara. Que honra, que orgulho. É o maior cu do Brasil, rede social cu, pelo amor de Deus. Por favor, americanos, é uma rede social. E eu tô muito feliz mesmo, tá? Obrigado por vocês terem engajado tanto no meu cu. Eu não... Na rede social, eu não esperava que fosse ter tanto apoio no meu cu. Eu não... Quando eu criei, eu achava que ia ser só, tipo, um lugar pra eu fazer uma graça, tá ligado? Tipo, ah, entrem no meu cu e tal. E a galera comprou meu cu de um jeito que eu... Como é que eu posso falar, mano? Fica muito difícil falar sem suar. Tem muita gente curtindo o meu cu. Meu cu tá estourado. Caraca, velho. Desculpa, não tem como. Não, eu não consigo encaixar em absolutamente nenhuma sentença. Me siga na rede social. É K-O-O, tá? Não é C-U. É K-O-O. Tá estourado porque tem muita gente lá e o pessoal tá gostando dos posts e tá bem legal, tá? Então entra lá. É Felipe Neto. Eu consegui arroba Felipe Neto. Um carinha tinha registrado, palhaço. Se ferrou. Teve que me dar o cu. Porque o cu que ele registrou, pois, Felipe, era meu. Te acompanhando de Nashville, no Tennessee. Adoro o seu canal e meu primeiro superchat tinha que ser seu. Te sigo desde 2010. Muito obrigada por alegrar meus dias. Um beijão. Beijo, meu amor, Gabriela Rodrigues Raimundo. Beijo grande. E Lilian, amiga da Bruna Sanches, muita força pra você e presta atenção que toda situação é superável, tá? Toda. Então, força, terapia e vambora. Siga em frente. Ai, ai, você é uma comédia. Pô, por quê, gente? Tô tentando... Tipo, eu preciso bombar meu cu, tá ligado? Pra galera tá lá. Então é K-O-O. Sigam lá, pô. Arroba Felipe Neto. Eu tô impressionada com a quantidade de piadas de duplo sentido que você está conseguindo fazer com o cu. Cara, é, Jô, mas é porque eu, né, fiquei muito tempo na quinta série. Até semana passada. Eu repeti e a escola decidiu que eu tinha que voltar pra quarta. Eu tive a maior reprovação da história. Eu não só reprovei de ano, eu voltei um ano. Triste. Nancy, no meu cu você não entra. Ô, Nancy, perdão, Nancy. Eu não tô te seguindo, não? Eu segui a Liz. Eu segui a Jo. Eu não sei. Eu não sei. Eu fui vendo aleatório, assim. O pior é que eu preciso da sua arroba. Senão eu não consigo entrar. É difícil de achar ainda as coisas no cu. Oi, Fefo. Oi. Daqui a pouco completando 4 anos de para você e toda a equipe. Tô precisando de uma cadeira nova. Topa. Ana Luísa Milagres, o Pururuco cortou. Completando 4 anos de membro. Caramba, Ana Luísa. Eu acho que sua coruja vai mudar com 4 anos, tá? Seu não... 4 anos? Eu acho que são 3 anos que você vai completar. Acho que ainda não tem 4. Tem? Tudo isso, gente. Por falar em cu, vou começar a postar curiosidades maiores lá. Curiosidades que não cabem aqui, mas cabem no cu. É isso aí, cara. Muita coisa cabe lá no cu, porque o cu tem mais espaço do que o Twitter. No cu, você pode postar com 500 caracteres. No Twitter é 280, né? Então, pô, cabe quase o dobro de coisa. É bom pra caramba. Eu gosto disso. Mas deixa eu ver aqui o selinho, que eu tô ligado que vai mudar. Clube dos Canais. É aqui. Cadê? Poxa, não tô achando. Aonde fica as corujinhas?
Mais. Ainda tô um pouquinho resfriado. Não muito. Tô um pouquinho resfriado. Meio. Tá ligado? Meio. Cara, era aqui. Número de membros, total de membros. Tá, tá. Vídeo de apresentação, não. Só níveis de assinatura. Nível... Achei. Níveis de assinatura. Não, níveis eu só tenho um, que é o de R$7,99. Por mês. Personalizar os benefícios. Achei. É, após... Então, após 2 anos, fica a corujinha amarela. Após 3 anos, fica a corujinha dourada agora. E após 4 anos... vai vir a coruja, que é uma cor inédita ainda, que vocês não sabem. Ela tem uma coroa. Então, quem completar 4 anos de membro assinado, pagando, vai ganhar uma corujinha completamente inédita aqui. Deixa eu ver aqui nas corujinhas se aparece alguma pra vocês verem a diferença entre a amarela e a dourada. É, tenho. Por exemplo, a coruja da Liz é a dourada. Ela completou 3 anos, a da Liz. Olha aí, o nomezinho dela fica azul. É dourada, ou seja... ela tem um contraste diferente. Já a amarela, por exemplo, da Wadia, da Emiliane e de outras pessoas, do Joe Walkmer, todas essas são boa amarelas. Noite, meu bigodinho. Hoje não vou fazer cantadas imorais jamais. Só preciso lavar o banheiro daqui de casa e preciso de ajuda. Eu levo o sabão, tu entra com terrudo. Manda beijo pra Pabline, Júlia, Andréa, Annelise e Wesley. Boa noite, corujas. Ô, Lu... amo você, meu amor. Vou limitar 3 beijos por sim, 4 anos. Estou com 3 anos e 9 meses. Já dá pra ver a nova coruja. Irado, Ana Luísa. Para... aí, ó. Olha o da Ana Luísa, vocês vão ver que é dourada a coruja. A dourada tem um contraste maior. A amarela é mais... por exemplo, a Giovana XX, Giovana XX, é amarela. Mas ela acha que é dourada. A minha é dourada. Não é. Quando você completar 3 anos, ela vai ficar dourada. Ela ganha um contraste, ela fica dourada. É amarela. É, e a Ana Luísa Milagres vai completar 4 anos e vai ficar... vocês vão ver, é diferente. Ela tem uma cor diferente com uma coroa em cima da cabeça. Coisa linda. A Liz talvez seja uma das primeiras que vai fazer 4 anos. Ela falou que vai ser em fevereiro. E Lu Rodrigues. Beijo pra Pabline, Júlia, Andréa, Annelise e Wesley. Ó, vou botar limite de 3 por superchat, hein, Ju? Ô, Lu. Ô, Ju. Pff. Falei Júlia, falei Ju. Enfim, tô muito orgulho, muito, tô muito orgulhoso do meu cu mesmo, tá? Não tô nem aí. Falei com o dono do cu, inclusive. Ontem eu fiz uma call com o fundador do cu, da rede social, é um indiano. Muito curioso falar, gente. Muito curioso falar, porque o sotaque indiano no inglês, ele é igual ao filme, tá ligado? É muito curioso, porque é idêntico. Parece que você tá num filme falando com um indiano falando inglês. E aí fiquei conversando com ele um tempão, cara. Ele me contou um pouco da história de como o cu surgiu lá na Índia, né? Como que eles fizeram, na verdade, a rede social. Porque a Índia, ela tem mais de 400 idiomas no país. Tem noção do que é isso? Um país ter mais de 400 idiomas falados dentro do território dele? Imagina isso no Brasil. É claro que algumas línguas são mais predominantes, mas são muitos e muitos idiomas e dialetos diferentes falados lá dentro. Então, pra Índia, sempre foi um problema você ter uma rede social... porque cada um posta na sua língua, né, no seu idioma. E é difícil unificar. Aí o cu surgiu com esse negócio de traduzir os posts. Por isso que quem já entrou lá no cu tá ligado que tem aquele negócio de você selecionar vários idiomas diferentes que você quiser traduzir os seus posts, né? E já tem uma porrada lá de idiomas da Índia. E aí, com isso, eles conseguiram unificar mais a galera da Índia pra poder interagir numa única rede social. E explodiu lá no, na Índia, né? Ficou super popular. Começou até a se espalhar um pouco mais pra Ásia e tal. E aí explodiu aqui no Brasil porque a galera adorou o nome, né? Vamos ser sinceros, que o cu viralizou porque chama cu? Óbvio. E aí eu fui lá, postei meu cu, falei, entre no meu cu. E 500 mil de pessoas entraram no meu cu. Isso é uma coisa impressionante. Uma coisa que eu não tenho realmente palavras. Então tá aí, tá aberto pra todo mundo. Ai. Fefo, a minha é dourada, Marcelo Rodrigues? Não, é amarela. Usem
a coruja da Liz como referência. Vocês vão ver que a da Liz é dourada. Ela tem um contraste maior. Você vê os tracinhos da coruja melhor. Ela é um pouco mais cor de cobre, menos amarelona, entendeu? São poucas as pessoas com coruja dourada, né? Porque precisa ter ficado 3 anos pagando assinatura de membro. E assim, gente, se vocês assinarem... Ah, eu sou membro. Fui membro por 6 meses. Aí, pô, perdi meu emprego, parei de pagar. Fiquei 3 meses sem pagar. Quando você volta a ser membro, ele volta a contar com os 6 meses, tá? Você não precisa ficar 3 anos pagando ininterruptamente. Se você tiver um intervalo, não tem problema. Ele continua contando. Eu tô tentando achar aqui a arroba da Nancy. Cadê, Nancy? Nancy, manda seu cu aí, por favor. Preciso seguir. A Jo também tem a coruja dourada, galera. É a Liz e a Jo. A Nancy não é dourada porque ela usava outra conta antes. Achei. Ei, Nancy Freitas. Tá. Vou entrar no seu cu, Nancy. Pera aí. Sacanagem, eu não segui, né, pô. Foi super sem querer, pelo amor de Deus. Galera, tô ansioso. Tô ansioso, mano. Porque a semana do show da Black Friday, pra mim, é a semana mais tensa do meu ano, sempre. Há 3 anos seguidos, é a semana mais tensa. E esse ano, essa semana, calhou de ser justamente na semana da Copa do Mundo, tá ligado? Que é quando eu quero me desligar de tudo pra ficar só na Copa. É um prazer que eu tenho de 4 em 4 anos. Só que eu não tô podendo. Então eu tô tendo que conseguir manusear, ver todos os jogos da Copa com criar todos os conteúdos de divulgação do show da Black Friday. Fazer todas as reuniões, vai ter ensaio geral na quarta-feira. Eu tô... Afefo, me deseje sorte, por favor. Tenho apresentação de canto esse fim de semana. Manda beijo, TB. Beijo, Ana Luísa Milagres. Boa sorte, você vai arrebentar. Boa noite. Boa noite. Fefo, você acha que esse ano vai dar para o Brasil na Copa? Estou trabalhando patriotismo, as culturas de outros países. Ainda tenho sobrenome japonês por conta do meu marido. Quando posso, vejo todos os jogos. Eu acho que o Brasil tem grandes chances, sim. Diria que a gente não tem essa quantidade de chance há muitos anos, tá? Vai entrar mais um pururuco aí? Deixa eu só pedir um remédio aqui que eu tô com dor de cabeça. Ansiedade é dose. Cara, quando eu fico ansioso, dá dor de cabeça. Eu tomo remédio, tomo injeção pra enxaqueca. Bora, pururuco. Trabalha. Oi, Fefo. Oi. Eu, Ana e meu filhote Cássio estamos passando pra dizer que já estamos com você até no cu. Tem a dó de professor e catlover. Ai, você me lança coisas de coruja e duperi. Tu quebrada no din-din, porém feliz. Te amo muito. Beijos pra Netolab. Ah, Kai Black Games. Deve ser a conta do filho, né? Ana. A Ana é professora, então ela ama coruja. E é cat lover, então ela ama os produtos do Perival. Que bom, meu amor. Um beijo grande pra você e pro seu filho Cássio. Então, Fernanda Nakamura, a parada é essa. O Brasil, eu acho que tem muita chance. Mas... se vai ganhar, é outra história. Eu acho que é uma seleção ainda muito jovem. Vários e vários jogadores ali estão disputando a primeira Copa do Mundo. Isso é um problema. E... pode ser que isso pese... tá? Principalmente pegando uma Argentina na semifinal, que é o que deve acontecer, né? Tende a acontecer isso. Obrigado, Aline. O Brasil deve enfrentar a Argentina na semifinal. Pode deixar aqui. Deve enfrentar a Argentina na semifinal. Então você imagina a seleção argentina, que é cascuda pra cacete, com o Messi voando do jeito que tá, que tá. Oi, Fefo. Boa noite. TD bem? Hoje é aniversário da minha irmã mais nova, Ana Lizia. E eu só sou uma netossaura por causa dela. Poderia dar os parabéns pra ela como presente de aniversário? Claro. Um beijão pra você. Parabéns, Ana Lizia. Muito obrigado por ter introduzido sua irmã aqui no canal, ter transformado ela numa coruja. Feliz aniversário, eu te agradeço do fundo do coração. Deixa eu desativar aqui pra eu poder falar. A Argentina vem com uma seleção muito cascuda. Com o Messi voando. Pra vocês terem uma noção do quanto o Messi tá voando... O Messi tem 35 anos, tá? Veio de uma temporada muito fraca, a primeira temporada dele no PSG.
que é muito fraca? Muito abaixo do que ele é, né? Começa essa temporada, o Neymar, que tem 30 anos, 5 anos a menos que o Messi, e que, teoricamente, tem que estar melhor fisicamente do que um jogador de 35 anos, isso é, tipo, obrigação. Com 30 anos, o Neymar conseguiu, nessa temporada, ter o melhor início de temporada da carreira dele, Neymar. O melhor início de temporada da carreira dele. Ele bateu todos os próprios recordes em quantidade de gols e assistências e participações decisivas em gols. O Messi, com 35 anos, superou isso. O Messi está acima dos números do Neymar, com 35 anos, ainda abaixo dos recordes dele próprio. O Messi é um monstro de outro mundo, é uma coisa absurda. Ele chega nessa Copa voando muito, com uma seleção argentina muito experiente, com mais cancha que a nossa, embora a gente tenha experiência ali na nossa zaga, a gente tenha uma experiência na nossa meiuca, mas a gente tem que lembrar que a gente vai para uma Copa do Mundo com Vini Júnior e Rafinha. Né? Dois estreantes em Copa do Mundo, titulares absolutos. Que tem que ser titulares absolutos. A gente tem no banco Rodrigo, tem tipo 12 anos de idade, tá ligado? Todos gênios, todos maravilhosos, mas muito novos. Então a minha preocupação é se a falta de experiência vai ser um determinante nessa Copa do Mundo. Porque, mano, Copa do Mundo, velho, tem que ter muita experiência. Em contrapartida, a Argentina vem com muita força e experiência. E Portugal, que eu tô torcendo alucinadamente, vem com a sua melhor seleção de todos os tempos, com jogadores experientes também. Pode ser que Portugal decepcione, pode ser que Portugal não vá a lugar nenhum. O técnico, infelizmente, na minha concepção, é péssimo e isso pode pesar muito. Mas Portugal chega com força nessa Copa, com força. Então o Brasil vai ter que superar a inexperiência. Essa é minha visão. Minha interpretação, tá? França era fortíssima, era candidatíssima, perdeu 6 jogadores, 5 titulares. E o sexto, que não é titular, era um Kunku que ficou no top 20 de melhores jogadores do mundo. Ou seja, ele ia ser aquele reserva que entra todo jogo. Então a França perde 6 jogadores importantíssimos, incluindo o segundo mais importante do elenco, que era o Benzema. Além do Pogba, que é a turbina do time, o motorzinho do meio campo... Oh, desculpa, Pogba não. O Kanté, porque os dois saíram da Copa, né? O Kanté, que é a turbina, o motorzinho do meio campo. Então a França chega muito fragilizada com essas perdas por lesões, né? E a perda do Benzema, amigo. Sem ter o Nkunku, sem ter o Pogba, sem ter o Kanté... Olha... A bruxa ficou solta na França. Então a França chega fragilizada. E correndo por fora, vem a Inglaterra, né? Que a Inglaterra vem correndo por fora com uma seleção impressionante. Talvez a segunda melhor que eu vi jogar. Porque é difícil comparar com aquela seleção que tinha Lampard, Gerrard, né? Era uma seleção muito absurda com Beckham. Era muito absurda. Talvez essa seja a segunda melhor que eu vi jogar da Inglaterra. E vem correndo por fora. Vamos ver. Pogba saiu. Esther saiu, né? Pogba não foi cortado da Copa? Foi. Acho que ele foi um dos primeiros. Ele saiu dia 31 de outubro, foi anunciado. Então a França tá debilitada. O Pogba eu acho que é o que eles menos vão sentir falta, na verdade, sendo bem sincero. Acho que é o que eles menos vão sentir falta. Inglaterra tem um técnico péssimo também, concordo, Suellen. O Southgate, como é que é o nome daquele? Que é treinador da Inglaterra? Southgate. Southampton é o time, idiota. O Southgate é muito fraco. Muito fraco. Pra mim são os dois piores treinadores entre as seleções de elite, são os dois piores treinadores da Copa do Mundo. Inglaterra e Portugal. Portugal, o que eu fico pé da vida com o treinador de Portugal é que ele só tá ali, com todo respeito à família do treinador, eu sei que, como eu falo português, é capaz de mandarem isso pra família, eu fico muito triste. Eu tô analisando como um torcedor, tá? Eu sou só um torcedor aqui. Eu tenho um respeito enorme pelo treinador de Portugal. O que ele conseguiu na Euro foi histórico, inesquecível. Ele foi brilhante, ele foi gênio.
mas eu acho que passou e muito do tempo dele ter se retirado. Isso é normal. Isso é normal. E ele só está lá até hoje por um sentimento de gratidão da Federação Portuguesa ao que ele fez na Euro. E eu acho que não é assim que se coordena futebol, cara. Eu acho que futebol, gratidão é gratidão. Faz uma estátua pro cara, faz um quadro pra ele, faz homenagens, mas não se mantém atleta e treinador por gratidão. Isso é uma coisa que o futebol já ensinou pros clubes, velho. Não se mantém atleta e treinador por gratidão. É caro e o preço que você paga é altíssimo. Aí pra amanhã eu tô apostando em 5-0 Argentina, que é contra a baba da Arábia Saudita, uma seleção fraquíssima, que não tem a mínima condição de fazer frente pra Argentina, então eu tô acreditando num 5-0, é óbvio que eu apostei arriscado, né? Isso é a aposta do bolão, tá, gente? É a que eu faço com os meus amigos. E botei 2-1 pro México na Polônia. Essa é uma aposta mais arriscada, né? Polônia do Lewandowski. O México vem fragilizado também, não é uma grande seleção. Mas eu gosto muito do Ochoa, e aí eu botei que o México vai ganhar 2-1. Minha aposta pro primeiro jogo do Brasil... Deixa eu ver aqui, Saulo. Pera aí, deixa eu ligar o Pururuco de novo, pronto. Tá ligado o Pururuco. Pera aí. Deixa eu achar aqui, a minha aposta tá aqui. Meus palpites no bolão. Sou péssimo, tá? Eu tô em penúltimo no bolão, só pra constar. Só pra deixar isso claro. Pode ser que tenha uma reviravolta. Eu acabei de cravar o resultado do América... América... dos Estados Unidos e País de Gales. Eu cravei 1-1 no bolão. Primeira cravada que eu dei até agora. Resultados oficiais... Cadê? Tá aqui. Brasil é grupo G. Botei 2-1 na Sérvia. Eu acho que vai ser um jogo duríssimo contra a Sérvia. A Sérvia é uma seleção forte, tá? É a seleção que eu acho que vai passar junto com a gente, em segundo lugar. Eles têm jogadores que marcam muito gol. Tipo, muito. O trio ofensivo da Sérvia é muito forte. Então, o Brasil vai ter que penar e vai ter que tomar muito cuidado atrás, cara. Porque os caras jogam bem, velho, bem. Então eu vou de 2-1 com medo, tá? Com medo. Medo de um empate, medo inclusive de derrota pra Sérvia. Depois eu botei 2-0 na Suíça e 3-0 em Camarões. Esses foram os meus palpites pros jogos do Brasil. Fefo, sua live não está aparecendo nas inscrições. Quase que não vejo a live. Aline, eu já desisti, Aline. Eu já desisti, já. O YouTube não quer saber, não. Live não é mais prioridade pra eles. Acho que isso já tá bem claro. Lembrando, hein, gente. Quinta-feira, show da Black Friday. Dia do jogo do Brasil. Dia do show da Black Friday. Começa às 9 da noite. O show da Black Friday começa às 9 da noite, tá? Aqui no meu canal. Se você não quiser ver no meu canal, vai estar também no canal Americanas do YouTube e no app Americanas. Eu sugiro a você que assista no meu canal do YouTube e fique com o app Americanas no celular. Entendeu? Porque é a melhor forma de assistir. Bota na TV e fica com o celular. É a melhor forma de assistir. Vai na minha. Confia. Tá aparecendo aqui, ó. E pra baixar o app da... O app da Americanas, QR Codezinho aqui, só você usar o celular aí, ó, bota a câmera aqui nesse QR Code que ele já vai direto pra você baixar o app. Já a gente começa nosso amonguinho. Pururuco tá aberto, gente, quem quiser mandar superchat aí de R$50, $10 ou €10, a gente vai interagir aqui e ler. Jô, Felipe, por favor, tenta se descansar pelo menos um dia antes do show e se hidratar bem no dia. Ano passado ficamos preocupados contigo, você apagou no final. Eu sei, meu amor, mas eu não tenho muita escolha. Eu estou na correria, não tem jeito. Eu vou fazer live hoje, vou fazer live amanhã, terça-feira, 7 da noite. E quarta-feira só que eu vou deixar pendente, tá? Eu quero muito fazer a live, só que eu tenho um ensaio geral do show da Black Friday. Vai começar ali por volta de umas 3 da tarde e eu não sei até que horas vai. Então eu vou mantendo vocês atualizados pelos stories do Instagram
pra ver se vai ter live ou não. Porque eu quero fazer. Por que, que eu quero fazer live quarta-feira? Porque eu quero terminar a live às 11h15 da noite, que é quando começa o Late Night com a Tata Werneck, comigo. Vai ser no Multishow, 11h15 da noite. Então eu queria estar com vocês aqui em live e tal, não sei o quê, e terminar na hora que começar no Multishow. Eu queria muito fazer isso. Mas vamos ver. Eu só vou conseguir fazer isso se eu tiver energia, tá? Eu vou avisando vocês. Larissa, tu é branco. Parabéns, você tem olhos. A Wade falou, tudo bem se não tiver na quarta, descansa. É, gente, pode ser que não tenha e eu vou avisando vocês. Eu só vou fazer se eu tiver energia, pô. Eu tô com muita vontade de jogar Grounded, cara. Tava jogando agora. Antes de começar aqui, eu abri meia horinha. Eu tive meia hora livre depois que eu gravei os inserts, né? Tive que gravar os inserts de Blaze, um insert de Americanas. Aí terminei. Aí eu faltava meia hora pra começar a live. Eu já abri o Grounded e fiquei lá construindo. Eu tô muito viciado nesse jogo. Dá audiência nenhuma aqui no canal. Ninguém quer assistir, mas eu quero jogar. Tô nem aí. Pálido, translúcido. Obrigado, Wade. Obrigado, gente. Minha autoestima agradece muito, tá? Obrigado mesmo. Tô feliz. Bacana. Eu tô bebendo água, gente. Tô bebendo. Para de me dar esporro. Vocês não são minha mãe. Aguinha é bom. Eu bebo água pra caramba, cara. Pô. Tem um monte de água dentro de mim. Pô, só brincam comigo, cara. Sou mó legal. Coloca o Lois 5 pra fazer live quarta. É uma ideia. Não é uma má ideia não, mané. Vou considerar essa hipótese aí. Bom, o Superchat morreu, né? Pelo visto a galera tá... Já sei, até sei o que é. O pessoal falou assim, show da Black Friday quinta-feira, vou economizar, velho. Guardar o dinheiro pra quinta-feira, pra usar com os descontos, né? Por isso que o Superchat morreu hoje. É um bom motivo. É um bom motivo. Tô lendo o culto, tá? Eu amo que vem uns comentários nada a ver. Tipo, Lucas Ferezini mandou 4 emojis de clipes. Clipe de papel. Oi, mas... Felipe, boa noite. Boa noite. Bateu maior nostalgia que lembro de um vídeo seu quando foi na casa da Kefeira. Vocês ainda são amigos. O Pururuco lê Kefeira. E somos, lógico que somos. Não vejo a Kefeira tem muito tempo, né? Porque a Kefeira mora em São Paulo, eu moro no Rio, eu não interajo com ninguém, sou um... Né? Fico trancado dentro de casa, não vou em lugar nenhum. Mas somos amigos, eu amo a Kefeira. Nossa, uma pessoa que eu adoro demais. E aquele vídeo, caraca, que nostalgia, né? Época que podia falar um monte de bosta no YouTube, lembra? A gente fala um monte de merda nesse vídeo, nossa senhora. Fala sobre o Casemiro. O que que houve com o Casemiro, gente? Eu não faço ideia do que aconteceu hoje. Eu só vi Copa do Mundo, gravei pro canal, gravei coisas publicitárias e joguei Grounded meia horinha. Foi só o que eu consegui fazer hoje. Se aconteceu alguma coisa, eu não faço a mínima ideia. Stephanie Frade, brother, você desmaiou ano passado, a gente não vai se preocupar como. Gente, ano passado foi outra pegada, entendam. O show da Black Friday ano passado, ocorreram coisas que não vão acontecer esse ano. Ano passado eu não tinha tempo de descanso, foram 4 horas e cacetada de live, esse ano vai ser mais curta. Eu tive que apresentar todo o período, todo, não tive tipo 2 minutos pra dar uma respirada. Então, além disso, no dia eu cometi alguns equívocos em relação à alimentação. Então tá tranquilo, calma. Vai ficar tudo bem. E se eu desmaiar também, é só um desmaiozinho. Levanto rápido. Tá tranquilo. Fefo, boa noite. Boa noite. Grava Los 5 em Macapá. Posso ajudar, mas eu vou divulgar aqui. Lá teriam tudo free. BJKS. Macapá é um bom lugar, cara. É um bom lugar pra fazer um Los 5. Vou considerar essa possibilidade, sim. Liz, foi porque sua pressão baixou, não foi? Não dá pra ter controle sobre isso. Só se você se cuidar e descansar antes. Foi. Eu tenho quedas de pressão. Por exemplo, se eu levanto muito rápido e dou algum grito, alguma coisa, eu desmaio na hora. Tipo, na hora. Se eu estiver aqui sentado, né? E levantar gritando,
isso acontece no futebol, né? Quando eu comemoro um gol, é papum. Eu levanto, zoom, dá tipo, turururu, aí eu acordo. É bizarro. Existe um nome pra isso. Minha médica falou uma vez que é não sei o que, vaso vagal. É alguma coisa assim. É uma condição. Felipe, você não vai parar de fazer live grounded porque não tem audiência. Eu assisto tudinho. Beijo, te amo. Beatriz Silva, não vou parar. Eu vou jogar grounded até eu não aguentar mais. Ficam só 15 mil pessoas assistindo e eu não ligo a mínima. Eu vou continuar. E aí eu tenho esse negócio de queda de pressão. É normal, não é uma coisa grave, nem preocupante não, tá? Não vai acontecer nada comigo. É, aliás, hoje eu descobri mais uma condição. Cara, eu sou todo bugado, cara. Eu sou todo bugado, geneticamente, todo bugado. Eu tô com uma dor no meu bíceps, que eu tô sem conseguir treinar bíceps. De dor mesmo. Toda vez que eu tento fazer um exercício de bíceps, seja rosca, ou até costas também, que pega um pouco de bíceps, não tô conseguindo por causa dessa dor. Eu já tô com 2 semanas de dor. E aí a gente sempre fica esperando, vai curar. Isso aí vai curar, pô, lógico. Ih, vai passar a dor, vai passar. A gente só decide procurar o médico quando a gente percebe que não vai passar e a gente é idiota, né? Quantas pessoas estão se identificando com isso? Que algum dia acordaram com aquela dor aqui na lombar, falaram assim, não, relaxa, tomar aqui um remedinho, amanhã eu tô bem. E 99% das vezes, no dia seguinte você tá bem. Você tá fazendo errado, tá. Daqui a 15 anos você vai descobrir que você fez errado a vida toda? Vai. Mas a gente é assim. A gente é assim. Só que dessa vez não passou, velho. Não passou. E meu médico veio aqui hoje. Aí meu médico pegou meu braço, girou pra um lado, girou pro outro lado e tal, não sei o quê. Conclusão. Eu tenho tendão zoado. Meu tendão que liga meu bíceps, o tendão daqui, ó, é zoado, geneticamente danificado. E eu estou com uma tendinite desgracenta com um nome bizarro. Ô, Fefo, lá. Boa noite. Tô economizando pra Black Friday, sim. Acertou a ansiosa pra sua participação na Tatá, porque amo Ladinite e amo você, Tebe. Obrigada por animar minhas folgas com suas lives. Obrigado, Bela. Histórias engraçadas, gerente. Senhor, bom dia. Quero lhe avisar que o seu boleto venceu semana passada, cliente. Que bom, estava torcendo por ele. Felipe, me empresta um beijo seu, depois eu te devolvo, prometo. Lu, foi boa essa piada aí. Só que tem que botar pontuação, porque o Pururuco não sabe ler. Ele lê tudo emendado um no outro. É, Bela, obrigado. E eu também tô animado pra ver minha participação na Tatá. Então, aí, descobri. Tô com uma tendinite com um nome cabuloso. Vou ter que entrar na fisioterapia, fazer uma porrada de sessão de fisioterapia, que não vai curar, não. Vai, no máximo, ajudar a desinflamar aqui pra eu poder voltar a fazer um pouco de exercício. Mas ele falou, olha, essa tua tendinite aí, teu tendão, é por uma condição genética. E você vai ter que lidar com isso o resto da vida, velho. E, tipo assim, pode romper, tá ligado? Ele falou com naturalidade, que eu quase falei, é mesmo, pode romper se eu der na tua cara com essa mão esquerda aqui? Hã? Ele falou, ainda falou assim, se romper, teu bíceps sobe. Porque esse tendão é que segura o bíceps aqui, né? Aí se eu romper, meu bíceps faz... Eu falei, que bacana, conta mais. Como é que faz? Aí ele abriu o celular dele e falou assim, não, eu vou até te mostrar, olha aqui, fiz essa semana a cirurgia. Aí ele abriu o celular assim, a cirurgia do cara consertando esse mesmo tendão que rompeu, no caso do cara. Aí ele falando, então, assim, ó, aí eu vou fazer essa cirurgia aqui se você romper. Eu olhando pro celular, falando, cara, que bacana. Pô, tô tão feliz que você veio. Tô muito feliz que você veio aqui. Aí, ele ainda terminou e falou assim, e só toma bastante cuidado, porque não é só fazendo exercício, né? Esse meu paciente, ele rompeu, ele tinha essa mesma coisa que você. Aí ele rompeu quando ele foi pegar uma mala, puxar no avião a mala. A Samantha veio aqui. Aí ele falou, ele foi puxar a mala assim no avião, no bagageiro, pim, rompeu, obrigado, rompeu o tendão. Aí eu falei pra ele, eu faço o que agora? Agora eu vivo como? O que eu faço pra viver agora? Eu não posso mais pegar mala, eu não posso mais fazer nada com meu braço esquerdo. Ele falou, não, só precisa tomar cuidado e tal. Eu falei, cara, bacana mesmo, eu tô muito feliz que você veio, eu tô muito contente, muito contente. Ai.
Leonardo Pose colocou, tenossinovite do cabo longo do bíceps, é isso? Faço a mínima ideia, querido, porque quando ele falou o nome da condição que eu tô, eu só tava pensando que eu vou morrer. Era só isso que eu conseguia pensar. Porra, o cara fala que o maluco rompeu o tendão por ter o mesmo problema que eu, puxando uma mala do bagageiro, cara. Porra, que eu vou fazer com a minha vida, velho? Agora eu vou ficar com paranoia todo dia. Vou ficar paranoico, mano. Tudo eu vou achar que vai romper meu tendão. Só vou fazer as coisas com o braço direito agora. Vou ficar com o braço direito gigante, tá ligado? E o braço esquerdo fininho. Deus do céu. E vou fazer a fisioterapia, né? Que é insuportável. Desculpa a todos os fisioterapeutas do Brasil e do mundo. Amo vocês. Sem vocês a humanidade não conseguiria avançar. Mas é muito chato. Lá vamos nós pra fisioterapia. Ai, Deus. Idade, né? É difícil. Nayara, nesse caso não é a idade, cara. Sabe o que é nesse caso? Eu ter começado a me exercitar. Se eu não tivesse feito exercício nenhum, não tinha descoberto esse problema no meu tendão. Isso é que é pior de saber. Isso é que é pior. Vai entrar aí, Dan Lana. Felipe, vai, viu as dicas que te mandei no Instagram sobre a Among? São tops. Ainda, posso voltar a ler O Senhor dos Anéis? Conseguiu acabar de ler? Gostou? Eu parei há 3 anos atrás e não sei se volto. Cara, vou te falar, não vi não essa questão das dicas. É, só pra finalizar. Não, acho que eu já tinha finalizado, né? Ah, não, é só pra finalizar. Eu só descobri que eu tenho essa questão no meu tendão porque eu comecei a me exercitar esse ano, fazer academia, né? Então, todo dia eu tô lá. E aí, por conta disso, eu tive... Você gera estresse, né? No seu músculo, no seu tendão. Normal. Vai fazer ele crescer, vai fazer tudo. Só por causa disso eu descobri um problema genético no meu tendão esquerdo. Porque nunca tinha malhado direito, nunca tinha regularmente feito exercício durante um longo período. Nunca tinha descoberto. Tava lá meu tendão tranquilão, tipo... Com aquele braço de esmilinguido, daquela, tá ligado? Aquela formiga cristã. Então, bem fininho, tava lá meu tendão assim. Aí quando eu comecei a fazer exercício, ele tipo, começou a ficar bombado, ele começou a fazer... E começou a arranhar até que ele falou, ô, oh, tudo bom? Eu tenho doença. E pro resto da sua vida agora eu vou inflamar. Aí, enfim, respondendo Dan Lana, livros do Senhor dos Anéis, tá? Cara... Eu já tinha tentado ler algumas vezes. Eu tentei ler 3 vezes. E não passei do primeiro. A última vez que eu tinha tentado, eu tinha uns 21 anos. O cachorro do menino JK, BTS, na abertura da Copa. Eu não assisti, Amanda, desculpa. Eu não consegui assistir a abertura da Copa. É, mas... Acho que ele deve ter arrebentado, né? Que ele é muito bom. Mas enfim, aí eu não tinha conseguido ler. Porque eu acho Senhor dos Anéis uma leitura muito arrastada. O estilo do Tolkien, pra mim, é muito lento. Dessa vez, com 34 anos, muito mais experiência com literatura, eu falei, eu vou ler os 3 até o fim. Tô terminando o 3º, tô, tipo, no finzinho. E, cara, é isso, assim, eu amo os filmes demais. Eu acho o Tolkien muito... Sabe o que me irrita no Tolkien, assim? E ele é gênio, tá? Eu respeito muito o trabalho dele, é maravilhoso. Pô, brilhante, tudo que ele criou, tudo que ele construiu. Me incomoda, como leitor, por não ser o meu estilo favorito, o fato de que ele fica muito tempo descrevendo as cidades e cenários e muito pouco tempo descrevendo as batalhas. É tipo, ele dá muito mais valor pra ambientação do que pro conflito. Então, porra, a batalha de Helm's Deep no filme, que é aquela batalha da fortaleza do segundo filme, que vem aqueles milhares de Uruk-hais invadindo a fortaleza, e o Aragorn junto com Legolas e o Gimli, e só 300 elfos e pouquíssimos soldados ali, que nem soldados eram, tem que resistir. Aquela batalha no filme, pra mim, é a melhor batalha de todos os tempos da história do cinema. No livro, ela é minúscula. Ela é tipo... O Tolkien gostava era de descrever as terras e as cidades e a história... E como que é, tá ligado? Tudo que envolvia... Ele não era de escrever a batalha. Ele não gostava tanto dessa parte. Aí, pra mim, é tipo...
Então, assim, eu não recomendo para leitores iniciantes. Não recomendo. Inclusive, os Estados Unidos costuma passar em escola, Senhor dos Anéis. Eu acho errado. Eu não acho que é livro para leitor iniciante. Mas é isso. Vamos jogar, né? Bora jogar ali? Jogar loli? Eu só quero saber, é o seguinte. Pegou teu celular. Pega teu celular. Pega, na moral. Rapidinho. Vai na... É no relógio? Ou é na agenda? É no relógio, né? Porque o alarme não dá pra despertar daqui a tantos dias. Vai na tua agenda do celular. Cria um evento. Coloca lá no evento. Quinta-feira. Esse aqui, ó. 24. Quinta-feira. 9 da noite. Show da Black Friday. Bota 8h45 da noite com despertador. Pra não ter chance de tu esquecer. Oi, seu pastel de nata, como vai? Ah. Sim, cada live uma comida nova. Já comeste uma francesinha? Acabei de comer uma. Boa noite, culto. Piada. What do you call a italian o quê? A pasta tutti. Beijo sexy. Já comi muita francesinha. É um prato tipo... Tenho síndrome da hipermobilidade. Ou seja, sou hiperflexível. Dá um Google rápido depois. E qualquer coisa mais bruta sai do lugar, além de eu não poder fazer exercícios de impacto como futebol ou vôlei. Quando desloco, eu mesmo arrumo, o médico ensinou. Meu Deus do céu, tu tipo, desloca teu ombro assim. E aí tu bota no lugar. É isso? Caraca. Mas enfim, no... Bom, boa sorte pra lidar com isso, né, Sky? Francesinha é um prato típico de Portugal, tá, gente? Só pra vocês não acharem que ela tá perguntando se eu já fiquei com alguma francesa, pelo amor de Deus. É um prato muito, muito gostoso. Mas eu comia na época que eu comia carne, né? Eu até comi uma francesinha de peixe, que eu achei muito boa. Gostei bastante. Mas a de carne era... Eu era doido em francesinha de carne. Mas enfim, coloquem o despertador aí. Eu tô esperando vocês colocarem o despertador. Quinta-feira, dia 24, 9 da noite. É o dia do jogo do Brasil. 9 da noite, vocês assistam. Entrem aqui no canal e assistam ao show da Black Friday. É muito importante. Muito importante. Carla, só não entendi por que não colocaram todos os meninos do BTS. Pô, Carla, pensa quanto custa, velho. Tem que economizar, mano. Às vezes tu tem que chegar aqui, nem quando tu entra lá na minha loja. Aí tu entra na loja, tu quer comprar a almofada, a caneca, o pôster, a camiseta, o moletom. Aí tu olha pra tua conta bancária, tu fala, não, peraí, vou levar só a almofada. É a mesma coisa, pô. A FIFA entrou lá na loja do BTS e falou, pô, quanto custa todos eles? 300 trilhões. Pô, e só um? Aí os Travis, então vou levar só um. Entendeu? Mas mentira, na verdade não tem a ver com o exército, eles não tinham ido servir, coitados. Acho que teve um papo desse aí. Então, beleza. Vamos jogar. Bora pro nosso Among. Já baixa o app Americanas aí, galera. Todo mundo tem que assistir a live com o app instalado. Não esquece. Ah, por quê, Felipe? Que saco. Eu entro no site. No app é muito mais rápido. Tem cupons de desconto que a gente lança ao longo do show da Black Friday que dão descontos absurdos. Tipo, sei lá, um perfume vai sair com 30, 40% de desconto. Só que o cupom é limitado. É pra quem comprar mais rápido. Se tu for comprar pelos processos tradicionais, vai demorar, mano. Vai no app. É olho na televisão, app na mão. É assim, velho. Olho na televisão, app na mão. Bota a live na TV, app aqui no celular, já adiciona no carrinho, finalizar a compra, bota o cupom e play, tá ligado? É isso. Então, baixa aqui, ó, QR Code pra baixar o app da Americanas. Bora falar com a nossa equipe. Beijo pra todo mundo aí. Beijo pra Tiffany Álvares. Beijo pra Aline, que com certeza tá assistindo também. Pra toda a equipe também,
que está me assistindo. Olha ele aí. Olha ele aí. Olá. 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 Mosca. Hello. Mosca e Buru. Oi. Bora jogar Grounded. Vamos. Agora? O jogo tá aberto aqui, eu tava jogando. Cara, tu acredita que eu fui burro, cara? Aquele caminho todo que eu construí na ponte do Grounded, eu podia ter feito com metade dos recursos. Eu não precisava Você ter... Você pode... Você podia ter feito de duas, né? É, duas tábuas ao invés de quatro tábuas. Aí lá eu no fim, vi. Agora, eu comecei a botar só duas. Tum, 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 tum. Aí foi rapidinho. Pô, sou muito burro. Eu vi, mas aí eu falei, poxa, ele depositou tanto tempo. Não vou estragar. É design, não é? É. Exatamente isso. É isso. Boa noite, todo mundo. Buru, Kaká, Fada, Kleber, Marcel, Mosca, Ni, Samanta, Vi, Vitor. Boa noite, amigos. Olá. Boa noite. Ô, Vitor. Fala. Tu vai estar aqui 7 horas da manhã amanhã? Vou, 100%. Já tá combinado com o Cecel. Tu vai acordar às 7 horas da manhã? Ué, vou, né? Pra isso que tá. Vai dormir aqui Marcel, Samanta e Wellington. O quê? O Wellington tá aí? Vai, moleque. Eu proibi ele de ir embora. Vai ter que dormir todo mundo aqui, pô. Boa, 7 horas eu estarei aí. Moleque, eu tô ferrado. Posso ir pra dentro do teu quarto só de cueca pra te acordar? Pode, cara, pode. Desde que filme eu faça algum conteúdo referente a isso, pode. O importante é criar conteúdo. Beleza, Marcel. E sem? Sem cueca vai tomar strike, né? Aí a gente senta na mamona. Você, depende da plataforma. Se botar numa outra aí. É só saber manejar. Ah, é só postar no cu. Mas eu não sei se o cu aceita não, velho. Tem não, que... mano, seria... Ah, deixa pra lá. Ah, seria outro. Entendi. Bom, hoje vamos jogar nosso amonguinho, mas antes a gente vai fazer aqui a dinâmica rapidinha, porque a Samanta tem as perguntas pra fazer, que é a charada da Americanas. Pra eu acertar os participantes do show da Black Friday. Eu não sei se vocês estão ligados, mas o show da Black Friday, que vai ser quinta-feira, já falei 800 vezes e vou repetir, quinta-feira às 9 da noite, o show da Black Friday vai ter uma porrada de influenciadores. Essa porrada de influenciadores vão estar divididos em dois times. E esses times vão participar de uma competição hardcore, tá? O time da GK contra o time do Lucas Rangel, tá? Então, vamos descobrir quem são as pessoas que vão estar nessa live, não todas, mas algumas das pessoas que vão estar nessa live, com charadas que a Samanta vai fazer agora. Eu tenho que descobrir quem é. E aí eu vou pedir até ajuda pro culto pra tentar decifrar quem é o integrante com a dica que ela vai dar. Certo? Combinado? Samanta tá aí? Correto, tô aqui, prontíssima. Então, beleza. Vamos lá, culto. Eu vou precisar da ajuda de vocês. Vamos lá, no que eu não souber, né? Então, pode soltar a primeira charada aí. Quem é? Primeira pergunta. O que é o que é? Faz teste na internet, viaja o tempo todo e é zoado constantemente. É o Felipe? Pois é, eu tô pensando se sou eu, no caso, mas eu não viajo o tempo todo, queria viajar mais. Culto, viaja o tempo todo, faz teste na internet e é zoado constantemente. Só tem uma pessoa na minha cabeça. Diva Depressão não é. Não é, VV, porque Diva Depressão seriam dois. Ah, tá geral... É isso mesmo, o culto matou. Lucas Rangel! Acertou, moleque! O culto ficou entre Lucas Rangel e Bruno. E faz sentido. O Bruno agora tá viajando o tempo todo. Não é? É verdade. Ele Sim. é zoado e faz teste na internet. Ele testa os produtos, tudo que ele compra. E comida. Gente, é verdade. Caraca, cabia pro Rangel e pro Bruno. É verdade. Obrigado, culto. Acertaram a primeira. Lucas Rangel. Então, Lucas Rangel confirmado, que é um dos capitães, né? Qual é a próxima? Que é o que é? Tem um estilo único... Peraí, que tá dobrando o áudio. No retorno. No Marcel. No Marcel. Muta aí, amigo. Isso. O que é o que é? Tem um estilo único, dona do maior evento, GK. Que vai bem com uma boa feijoada. É, começou pelos capitães, pô. Aí fica mole. GK, óbvio. Dona do maior evento, que vai bem com uma feijoada, isso? Exatamente. Aliás, chegou meu convite da farofa, tá ali embaixo. Eu vou abrir depois nos stories. Eu não sei se abro nos stories ou se eu posto lá no cu. Talvez eu faça um vídeo pro Meu cu. Meu Deus. Exclusividade. É, pô. E aí, então, GK confirmadíssima. Vamos pro próximo. Vai. Quem é? Lá vem ela. A Braba de Nova Iguaçu. Braba
de Nova Iguaçu. Mas ela é de Nova Iguaçu? A Braba? Porque Braba eu penso na Camila. Na Camila de Lucas. Mas eu não sei se ela é de Nova Iguaçu. Porque a Braba que foi do meme, você vai encontrar outra Braba aqui dentro. Não foi que ela soltou pra Carol Conká no Big Brother? Não foi isso, Oculto? Tô esperando o Culto responder porque tem o delay. Camila de Lucas. É. Camila de Lucas. Camila de Lucas. Correta a resposta. Você não vai errar, não, né? Só pra saber. Claro que não, tem o Culto. Quando eu tiver isso. Na dúvida, eu vou ficar assim. Eu vou falar, mas eu vou esperar o Culto confirmar, pô. Aí o Culto confirmou. Camila de Lucas aqui, que o Culto é brabo também. Tem três braba. A Carol com K, a Camila de Lucas e o Culto. Tudo com C. Vamos lá. Próxima! E é o que é. Rosas são vermelhas, violetas são azuis. O cabelo dela é vermelho. O emoji dela é uma pimenta. E se você quer uma dica, é... Não fale mal da bota dela. Me pegou um pouco. Pera aí. Não fala da minha bota! Não peguei esse meme, não. Pera aí, deixa que o culto vai acertar. O culto vai acertar. Culto, já tomei meu remédio, Culto. Pode parar de postar. Pera aí que o Culto... É isso, Culto? É isso. Ana Clara. Ela mesma. Em minha defesa, o Big Brother que a Ana Clara participou, eu não assisti ainda. Que foi o do Kaysar, não foi? Foi. Eu não assistia. Então, por isso que eu não peguei as referências. Mas Ana Clara, sou fã. Beijo grande. Excelente apresentadora. Uma das grandes surpresas que a gente teve, que saíram do Big Brother. Obrigado, Culto. Caraca, vocês me salvaram agora. Obrigado, Culto. Vamos pra próxima! Então, Ana Clara... Peraí, só lembrando, esses nomes todos estão confirmados no show da Black Friday. Ana Clara, exatamente. Confirmado. Próximo! Ficaram muito conhecidos por fazer reviews de casamentos e já dividiram palco com você em um show da Black Friday. Diva Depressão! Esse é mole! Diva Depressão, que esteve em todos os shows da Black Friday, por sinal. Todos os shows da Black Friday americanas, o Diva Depressão estava lá. Então, tamo junto. Diva Depressão e Camila de Lucas. Estiveram em todos. Veteranos. Muito bom. Próximo. Olha, esse é cria da maré e tem uma família de milhões. É o Rafa. Eu amo. É o Rafa. Rafa Vicente. Exato. Rafa Vicente. Pô, esse é brabo. Esse é muito bom, cara. Play Niner. E, nossa, sério. Pensar como esse menino começou... E o que ele se tornou Nossa, é muito legal ver essa curva, cara. O Rafa é bom demais. Pode ir pra próxima. Quem é essa pessoa que tem personagens icônicos na internet e apresenta tudo do canal da Americanas? Não é que apresenta tudo, né? Apresenta tudo? O tudo. É o tudo, não é? Isso. Então, é o tudo... É a Ademara. Certo? Correta a sua resposta. Eu tento fazer mistério, Deus, mas eu não consigo. Essa tua respirada quase me deu um ataque cardíaco. Se eu erro o nome da pessoa que apresenta o canal do cliente, você pensa o que acontece com a minha vida, pelo amor de Deus. Acertou. Ademara. Obrigado, você Culto, não vai, que também não, acertou. Não vai errar nenhuma. Não, que eu sou brabo. Gente, essa dica aqui, inacreditável. Fala. Um dos integrantes da equipe do Felipe pode fazer uma dança famosa. Porque quem é essa que adora as dancinhas? Se acertar, o Marcel vai subir aí e vai fazer uma dancinha. Tem muita gente que adora dancinha, esse é o problema. Ele é profissional da dança. Pera aí que eu vou pedir ajuda do Culto. Mas só tem essa dica, que é profissional da dança? Sim. Profissional da dança. Aí a Americanas deixou aqui a dica. A gente pode... Alguém da equipe pode ir aí dançar. Cara, o Culto em peso tá falando Bruno. Não, gente. Não um é dos o Bruno. Integrantes da equipe vai subir e dançar se o Felipe acertar quem é profissional da dança. Não é integrante da equipe do Felipe. Ah, o pessoal tá achando que é o integrante da equipe. Tá. Agora o Culto tá... Ah, já sei quem é. Agora o Culto acertou. Tá aí. Só pode ser, espera. Marcel tá pronto pra subir e dançar se o Felipe acertar?
Pelo amor de Deus, não. Não, ele não tá. Ele, e nem esteja, pelo amor de Deus. Vanessa Lopes. Acertou-lhe! Vai ter chapadinha na gaveta! E agora? Ai, meu Deus. Eu nem sei. Ai, ai, ai. Vamos lá. Quem são elas? Adoram uma entrevista e comandam um dos maiores podcasts do Brasil. Ah, e amam também fazer dancinha na internet. Pode delas! Essa é fácil, pô. Essas são maravilhosas. É a Tatá e a Bu, não é isso? Por sinal, a Bu que eu descobri que é zoada de velha. Tu sabia disso? A véia. Pô, eu gostei muito disso. Gostei muito, que aí eu não vou ser o véio, entendeu? Vai ter a Bu, aí eu vou chamar a Bu e falar, é, véio, é ela. Pô, isso vai ser bom demais. Perfeito. Quem é esse que simplesmente adora fazer compra? Ué, só essa dica? Só essa dica, você tem que... Bruno. Ah, perfeito. Ah, tá, pô, pelo amor de Deus. Perfeito. Bruno Correnga, óbvio que é Bruno Correnga. Bruno Correnga. Próximo. Próximo. Ficou famoso na pandemia fazendo vários personagens usando uma camisa na cabeça. Ah! Quero ver se o culto sabe essa. Vou esperar o culto falar o nome. O primeiro que acertar vai ganhar um parabéns. Vamos ver. Tum, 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 tum. Ainda estão falando Bruno ainda. O culto tem delay. Ih, falaram Ted, erraram. Jus, não é. Toalha na cabeça, gente. Camisa na cabeça, gente. Quem é que faz com camisa na cabeça, gente? Pelo amor de Deus. Aqui, foi o primeiro. Não, tem que falar o nome todo. Não vale falar só o primeiro nome, não. Pronto, agora. O primeiro a acertar foi... Porque um monte de gente botou só Vitor. Não. Aqui. Larissa Barbosa, Vitor Fernando. Correto? Correta a resposta. Correta a resposta, rapá. Vitor Fernando. Cara, esse moleque é bom demais, cara. Bom demais. Tem mais? Tem mais três, hein? O próximo é um youtuber famoso que tem um 3 no meio do nome e é o seu ex. Quê? Meu ex? Ah, porque a gente se beijou no último show da Black Friday, é isso? Exatamente. Ted está confirmado no show da Black Friday, galera. Então sim, nosso encontro, que na última live do show da Black Friday resultou em um beijo, dessa vez vai resultar em quê? Só vai saber quem assistir. Então Ted está confirmado. Próximo! Quem é que tem um Black Power verde poderoso e ama os conteúdos nerds? Jus. É Jus ou é Jorge? É Jus, né? Eu acho que é Jus. Jus Natu. É Nato ou Natu? Fica aí o questionamento. Jus Natu. Eu falo Jus Natu. Eu também. É ele. E o último? E por último, mas não menos importante, faz conteúdo de humor no TikTok usando várias perucas. Ah, essa eu vou deixar pro culto. Quero ver quem vai ser o primeiro a acertar no culto, hein? O primeiro a acertar ganha um parabéns. Cadê? Faz humor no TikTok com várias perucas. Cadê? Primeiro a acertar ganha um parabéns. Primeiro. O pessoal ainda tá no Jus Natu. Jus. Cadê, gente? Ainda não. Não é Isaías. Não. Cadê? Quero ver quem vai ser o primeiro a acertar. Tum, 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 tum. Até hoje nunca baixei TikTok. Gostamos. Não, gente, vocês não estão acertando. Ih, gente. Usa várias perucas, vídeos de humor no TikTok com várias perucas. Tu já sabe, Felipe. Eu sei. Tu é brabo mesmo, hein? Galera tá longe ainda. Que isso, culto? Quem vai ser a primeira pessoa a acertar? Não. Caraca, tem muito chute, cara. Aê, primeira pessoa a acertar. Ana Carolina Vittori.
Félix! Acertou a Ana Carolina Vitória. Vão conhecer, inclusive, Félix com PH, 2 L's e Y, tá? Félix. Então, esse elenco estará no show da Black Friday, compondo os times, disputando. Vai ser incrível, galera. Então, dia 24, quinta-feira agora, às 9 da noite. Coloca pra despertar teu celular e vamos assistir, porque vai ser incrível. Baixa o app da Americanas, QR Code aqui pra você baixar, tá bom? Então vamos lá. Vamos jogar nosso querido Amonguinho. Equipe, tá preparada? Não. Preparado! Sim! Prepared! Sim, capitão! Prepared! Tá dando retorno meu ainda, meu povo? Não. Parece que tá de boa. Vou te dar o fone, Marcel. Vou te dar o fone agora. E aí o Marcel vai ficar devendo essa dancinha aí pros stories no dia do show da Black Friday. Gosto da ideia. Gosto. Mas, enfim, muito. Eu lembro direito, tá? Pra quem não sabe, eu já fui o Agoboy já. Já foi, né, cara? Isso. Tô indo aí, peraí. Que isso? Foi só anunciar, vocês não viram? Ele falou que já foi Gogo Boy, a Samanta, tô indo aí. Automático. Imediato. Estupefato. Meu Deus. Que foi? Que isso? Ela viu. Eu acho que ela viu também. Peraí, deixa eu pegar aqui o... Botar esse textinho aqui. Pronto. Vamos lá. Vamos jogar. Vocês... Mandei aí o codiguinho. Pior que o Marcel... Leandro Cirino, pior que o Marcel tem jeito de Gogo Boy. Isso. Eu só estou lendo o que foi escrito. Eu vou colocar alguma coisa vermelha aqui em homenagem a Americanas. Eu fui aí de blusa vermelha, amou? Amou. Amogas. Pronto, vermelho. Gosto. Todo vermelhinho. Gosto. Vermelhinho. Tu gosta. Que isso, gente? Que barulho é esse? Que barulho? Tá chovendo. É no Marcel. Tá fazendo... Oxi. Tá chovendo no Marcel. Não, acho que agora tá bom. Cara, agora tá bom porque eu me mutei, né? Ai, tadinho. Tá abrindo aqui as configs. Neutro, crewmate, tá... Kaká. Oi. Olá, Kaká. Que isso? Eu adorei suas orelhinhas. Oi. Nós somos quantos hoje? Somos 12, 13. 13? 13? Somos tudo 11, isso? Não sei contar, pô. No momento, 40 mil. Meu Deus. Falta um. Somos 300 milhões. Falta um. 315 milhões. Falta eu, pô. Pô, Samanta! Ah, impressionante. Gente, eu tava botando uma roupinha de Americanas, pô. Tava nada, que você tem que estar na sala pra tá botando. Olha aqui. Claro que não, do lado de fora eu consigo também, pô. Aqui, vermelhinho. Entendeu. Preparados para a primeira partida? Preparado. Yeah. Então, vambora. Primeira partida, valendo! Já mutei e vambora, gente, que hoje é dia de vitória. Hoje eu tô sentindo que vai ser diferente. Hoje eu sinto que nós seremos campeões. Ó, o gigante. Já comecei gigante. Já é pra, né, já começar... Glitch! Começamos de glitch. Então, vambora. Glitch, eu vou... Peraí. Diminuir um pouquinho isso aqui. Meu Deus. Inacreditável. O seu arrombado desgraçado. Eu tava tentando ajustar os bagulhos na tela aqui. Pô, eu vim de glitch finalmente, pela primeira vez, eu vim de glitch, ia poder jogar essa merda, e você de novo faz isso! Que não, demônio, não é possível que fizeram isso contigo, cara. Não fizeram isso contigo, não fui eu. Inferno, cara!
98% de chance de ser o Vitor, sempre. O Vitor, né? Ah, fui eu. Nossa, você deu 2% de chance de não ser. É, enfim, né? A vida, né? Vai aqui, né? Eu vou votar na pessoa aqui, a minha parceira. Infelizmente, que isso? Vou entregar. Ah, Samantha, então. Que isso? Samantha mandou um que isso muito. Que isso? Tu me botou pra mim, por quê? Mas que tipo de parceiro que você quer dizer? Botou no Marcel. Voto. Canalha. Mano, eu tava ajustando os bagulhos de Americanas aqui pro QR Code ficar na moral. Ah, que moleque sujo. Ele é assim, cara. Ele é assim. Estranho. O ódio tá aberto? O ódio tá aberto. O ódio tá aberto. É o ódio, sim. É o ódio, sim. Vou dar pra saber quando essa mulher morreu. Aqui dá pra saber literalmente, porque eu ouvi um berro. Como sempre. Eu achei o copinho da Samantha indo pra... descendo da navegação ali, descendo como se fosse pra onde tem a Cons. E eu só vi o corpinho dela caindo, não vi ninguém perto. Ninguém vai validar a dica do Vitor, e né? Não tinha ninguém perto, sim, não tinha traços, então provavelmente foi Poisner. Onde foi, perdão? Mas você viu caindo, né? Eu vi caindo. Vi bem, bem na hora. Pertinho do gritinho dela. Descendo da navegação, indo pra Cons. Onde faz o shield ali? Pode ser invisível também. Alguém pode ter passado e matado. Não, porque eu saberia. Ah! Você vê invisível? Eu vejo coisas. Olha bem. E aparentemente não é a Buru, porque ela tava comigo, num lugar bem longe dali. É verdade. Eu só digo mesmo. Elétrica subindo ali. É. Eu vou esquipar. Se matarem a fada, já sabe que não pode ter sido eu. Hã? Hã? Quê? Esquipei também. Indignado. Mutei. Mutei que eu tô jogando de fantasma e eu acho que o fantasma tá com defeito e eles não estão me vendo. Então eu acho que eu vou ganhar só pra eles ficarem boladinhos. Tenho quase certeza. Se deu aquele mesmo pau da outra vez, eu vou até deixar o weapons pro final. Fazer fios. É, não, se bem que eu posso fazer cartão pro final. Tá vendo? Acho que eles não estão me vendo. Porque eu tinha tirado da outra vez os fantasmas, eu esqueci de tirar dessa. Mas aí eu quero ganhar só pra eles ficarem chateados. Aí. Anda! É a última. Ah! Alguém invisível mesmo matou na minha frente. Matou a Bruna na minha frente. Só que eu tentei correr pra achar. Eu devo ter seguido pro lado errado. Não vi. Aonde? Onde foi isso? No mesmo corredor lá, em frente da Cons. A pessoa tá rodando, pelo visto, só ali, né? Ó. Ué, mas por que é invisível e não poisa? Pô, não sei. É, pode ser, mas... será que essa manta não era... enfim, esquece. O quê? Não, eu só vi a faca entrando. Sabe quando você vê a animação de morrendo? Eu não sei. Pode ter sido, realmente. Ó, o que eu vi? Eu desfiz a luz, ninguém foi lá. Aí eu fiquei na elétrica com a Vi e mais alguém. E a fada. Isso. Uhum. Era só isso.
Olha, eu passei agora depois pela periferia, tava no reator. Eu só passei por uma pessoa cinzazinha ali perto do reator. Esse material era executivo. Era eu subi por ali. Eu saí da elétrica e subi. E pegou alguém cinza do meu lado na hora que eu fui reportar. Ficou cinza na hora. Era eu e eu tava vendo os passos. Já me entreguei. Gente, cuidado com o Gagu. Cuidado com o Gagu. Pô, mano, se eu começar de novo no... coisa lá em cima, vou estar longe pra cacete do cartão. Tiraram o Kleber, maravilha, ó. Pô, olha isso, mano. Me botaram do outro lado do mapa. E agora tem uma seta no meu nome. Ganhei. Ah, não é possível. Ah, que legal. Que deram legal. Esse mole pra ele. Sem vergonha. Ele falou, Gagu, tava crente que ele tava indicando algum suspeito. Ih, meu Deus. Eu não vi teu boneco. Era o Marcelo? É. Quem que era? O outro? Era eu. Ah, tá. Olha. Era quem? Era quem? Era o Mosca, né? Eu e Vitor. Aí o Vitor foi eliminado no 0.1 segundo de partida, eu tive que... Pô, levei um amigo, levei um pra te ajudar. Boa, valeu. Felipe. Amar, amei, gostar... Agora, Felipe, oi. Você estaria... Era pra você estar de fantasminha andando pelo mapa, não? Como assim? Você ganhou de Phantom, foi? Foi. Alguém viu, Felipe? Então, não. Eu acho que tava com aquele... Valeu, tá vendo? Acho que tava com aquele mesmo glitch. Eu tirei aqui agora. Ué, né? Semana passada você falou que não valeu, né? É, né? Não, mas dessa vez valeu. Ah, não valeu nada. Só que valeu, porque dessa vez eu ganhei vestido de americanas, todo de vermelho. Ah, então tudo bem. Então valeu. Bora! Os humilhados serão exaltados, galera. Justice for Felipe Neto, é isso aí. Agora é crewmate, meu voto desempata. Xerife, bora. Bora. Vocês acham que já dou um tiro no Vitor, sim ou não? Dou tiro no Vitor, sim ou não? Vocês têm que me falar. Se não for ele, ferrou. Ô, inferno. Mas agora eu não quero nem de graça. Tá todo mundo falando pra eu dar um tiro no Vitor, né? Geral falando. Vai lá, dá um tiro no Vitor. O que houve? O que houve? Eu tava entrando na elétrica, daí eu vi o corpinho do Kaká caindo. Vitor, é você? Não sou eu, amigo. É você? Não. Deve ser o Vitor. Você tava onde? Elétrica. Na elétrica. É, eu vi a fada saindo do corpinho. Por que você saiu do corpinho, fada? Eu passei e vi o corpinho caindo. Daí eu subi pra ver quem tava lá em cima. Ver se eu pegava a pessoa, tipo, entrando no duto, alguma coisa. Dei de cara em você e mais alguém que tava fazendo task. Eu acho que era eu fazendo task, era eu fazendo isso. Task. É. Eu não vi nada. Não, quando eu subi, eu não vi o Kaká. Quando eu subi, eu não vi o Kaká. Quando eu subi pra elétrica. Aí eu fiz minhas duas tasks. Quando eu desci, eu tava com a casinha mortinho e a fada. Mas como eu vi o corpinho caindo, deve ser pós, né? Sim, pode ser. Pode ser porque ele tava entrando na elétrica. Eu não vi nada. É, gente. Ele havia na mente mesmo. Cara, olha essa Samantha que imunda que ela é. Ela votou em mim, cara. Ficou com cara de fada, mas eu não tenho certeza. O Mosca tá bem quietinho. Não sei, o Vitor não tá vindo atrás de mim. É porque o ruim é eu tentar matar o Vitor, não ser ele.
E eu ficar com cara de tacho. Oh, Deus. Oh, Deus. Queria ver se eu vi alguma coisa aqui. Eu poderia ir lá e... Ó, viu? Não era ele. Parabéns pra quem fez isso. Cara de pau, cara. Não era ele. Justo. É... Tava tudo escuro, fui andando e no corredor da elétrica, antes de chegar na própria elétrica mesmo, apareceu o report. Como o Time Lord tinha acabado de acionar o Time Lord um pouco antes, eu já reportei. Foi isso. Eu passei, eu ia entrar na elétrica, vi o reporte, voltei, reportei de novo. Eu botei no Felipe, mas agora talvez... Sou eu, cacete! Eu tava nas câmeras. Coisa. Isso! Pode ter sido... O Felipe tava nas câmeras mesmo. É a reação dele, gente. Cala a boca, Vitor! Deixa de ser... cu grande! Que isso? Rede social, isso. Ele tem uma enorme. Grande rede social. Ele, olha que babaca, ele tá morto e fingindo que fui eu pra me tirarem da nave. Não acho que tenha sido o Felipe, porque ele tava de fato nas câmeras, eu passei por ele. Ele e olha, você pode se arrepender. Quando eu tava longe, Victor, as câmeras ainda estavam piscando. Eu não vou fazer mais tarefa. O Victor era bait. Moleque sujo. Será que o Victor era bait e eu dou um tiro no mosca? Não tá com cara de ser a Samantha também. I don't know. Ai, que ódio, que saco, que ódio, que saco, que ódio, saco, que ódio, que saco. Eu tô pensando em dar um tiro no mosca. É uma sensação. É uma... Opa, mas aí o pai viu, né? Aí o pai viu. Mas eu quero matar. Quem era? Era o Rosa? Era a fada. Cadê a fada? Fada! Não, eu quero dar-lhe uma execução. Não quero chamar coisa, não. Eu quero matá-lha. Fadinha! Vem cá, papai, vem! Foi o Kleber. Foi o Kleber. Por quê? Pera, gente! Ah, não, foi a própria Buru que votou. Foi o Kleber. Por quê? Por que que fui eu? Por causa da minha profissão. Oi? Cara, tinham dois corpos. Tava o Davi... Na administração, vi na administração. Aí eu fui pra fora pra ver, tava o corpo da Samantha logo em cima também, ali perto da cantina. Foi o Kleber. Buru, eu tava na Mad Bay. Foi o Kleber. Mas e eu que, tava no... Eu não posso revelar, senão eu vou falecer, mas foi o Kleber. Buru, mas aí é difícil confiar. Ah, pois é. Buru, eu tava na Mad Bay. Ué, se não foi, e eu tava indo, Marcelo, eu tava indo no... Se eu tô falando que é ele, e ele saiu, não, mas você não pode ser execution, né? Não, não sou. Meu Deus. Você acha que uma pessoa de óculos executaria... Cara, eu vou no Kleber só porque ele tá falando que eu tava na Mad Bay. Eu tava na Mad Bay, tava... Quem nunca tá na Mad Bay, Kleber? Como ninguém não, nunca cara? Tá na Mad Bay. Mas ninguém, eu tava na Mad Bay, apertei o botãozinho e tava indo lá pra resolver a sabotagem. Não. Foi você. Vou comprar esse tutorial de vocês aí, então. Beleza, vamos acabar o jogo agora, então. Vou passar-lhe o Vlect! O Vlect! Olha lá, Poisoner! Vem, fadinha, vem, fadinha, vem, fadinha, vem! Pra onde ela vai? Pra onde ela vai? Vamos acompanhá-la de perto? Vamos acompanhá-la fingindo que tá fazendo task? Ela finge, e ela finge. E aí ela vai e ela
morre. Que gratuito, Felipe Neto. Quem era? Eu era xerife. Como? Eu vi a fada matar a Vi. E entrar no duto. Estranho. Só que eu não queria, tipo, tirar ela na reunião. Porque eu queria usar o meu poder. Mano, entendeu? Tinha sujar suas mãos, entendi. Exato! Pô, se eu pô, pelo amor de Deus, eu tenho uma arma. Eu sei quem é o assassino. Eu vou acusar na reunião? Eu não, pô. Tu que matou o Vitor? Não, tá doido. Então, o Vitor é mentiroso, cara. Então, ele é um vagabundo, cara. Olha que cara de pau. Eu tenho com a função de, quando você reporta, você descobre a profissão da pessoa. E o Vitor era o Plague Bearer. Oh! Então, na hora que reportou, eu falei, ué, gente, será que bugou pra mim? Não, cara, e eu ia dar um tiro nele, cara. Eu ia dar um tiro nele, mas... Olha como essa fala. Mas eu te dei o escudo, eu era médico, eu te dei o escudo. Não sei se... Eu te dei o escudo. Eu tava de boa. Não, mas ele agora ainda pode morrer. Ah, você me deu só agora no final. Tu guardou o escudo até o final do jogo. É que eu não sabia quem era, né? Eu não queria dar o escudo pro assassino. Entendi. Ai, que delícia. Vitor morto. Foi bom. Ai, meu Deus. Foi uma belíssima partida. Deixa eu ver que tá certinho. Tá. Vambora, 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 bora, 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 bora. Ah, ah, au! Show da Black Friday, quinta-feira, dia do Jogo do Brasil, às 9 da noite, hein? Eu e Fada, é sempre underdog. Eu só venho como underdog. Impressionante a regularidade de underdog que eu tenho nesse jogo. Nunca sou poisoner, nunca sou super, nunca sou nada. Mas um escudinho eu ganhei. Ih, botaram a granada. Gente, que isso? Meu Deus, ficou tudo branco. Jogaram-lhe a bomba. Saiu correndo. Tava ali. Quem tava na DM que eu vi fazendo tarefa? Eu acabei, eu acabei de entrar e quem eu vi correndo foi a fada. Eu vi o Felipe e a fada saindo correndo. Eu saí correndo, óbvio que eu saí correndo, você é doido? Eu vi o Felipe correndo também. É, não, então, o Vitor tava lá... Quem fica numa granada e não corre? Calma, gente. Eu fiquei parado, cara, esperando voltar. Ah, pra mim não apareceu granada. Pra mim... Opa. Peraí, Vitor. Você pode falar granada. Me explica isso de novo aí. Não, eu tava lá fora. Eu tava do lado de fora. Soltaram onde a granada? A DM. A granada foi na DM, gente. Eu também não vi, não. Eu entendi na DM. Olha, então, em defesa dali também não apareceu pra mim. E eu saí da DM. Eu vi a granada. Eu tava na elétrica, eu não vi a granada também, não. Eu botei tudo pra cima, tudo pra esquerda. E onde eu pude ir, eu fui, mano. Foi só isso que eu fiz. E aí... Eu fiquei parado e consegui fazer a tarefa do cartão. Aí, cara, com tudo branco? Com tudo branco, moleque. A tática. É aquela cena aí do Rodame. Aí eu cheguei na DM e vi o corpinho da Vi caído na lateral da mesa. Isso. E o Vitor tava lá, realmente, como se estivesse fazendo tava cartão. Fazendo, é. E cara, eu não sabia que tinha tido granada. Eu suspeito muito do Vitor por ele ter continuado parado com uma granada estourada. Eu suspeito de você. Para, não começa não, cara. Você suspeita da pessoa que saiu da sala? Sim, saiu correndo. É o Felipe, esse cara de pau. Ele tá tentando empurrar em mim. Olha, votaram em mim. Caraca, gente. Pior que eu acho que não era fazer ele, tarefa. Pior que eu acho que não era ele. Claro que não é ele. Pior que eu acho que não era ele. Eu não vou fazer tarefa. Que merda. É o... Meu Deus, vai rolar uma... Eu posso ser demitido por isso, talvez, mas é o que eu vi, né? Eu vi, assim que acabou a de sabotagem, a Samantha foi pra cima junto com o Felipe.
Foi as últimas. Mas agora eu tava lá em navegação, cara. É, foi já faz um tempo, porque mas eu fui lá com a Ani. Lado... Entendi, ela morreu bem... Onde você tava, Ani? Onde você encontrou o Felipe? O Felipe não estava comigo, ele realmente estava na navegação, mas eu fui pra lá e ele estava lá. E eu achei muito suspeito, porque ele meio que veio pra mim como se fosse me matar, sabe? Aquele jeitinho de Felipe quando vem matar. Hã? E aí eu peguei, dei um olé nele e voltei. Primeiro que não tem olé nesse jogo, que é só matar, mas você... você... Não, a gente foi junto pra direita, a gente foi junto pra direita, você voltou... Peraí. Que isso, Fada? Felipe. Fada, Oni, a gente foi junto pra direita. Peraí. Olha só, não é o Felipe nesse caso, tá? Eu garanto. Tá, eu ia. Tá na conta do Kleber, é o que eu vi. Tá na minha conta. O Kleber defendeu. Olha, se o Kleber for. Aonde... Ainda tem advogado? Não, não, não. Aonde tava corpo? Aonde encontrou? Então, acabou o reator. Aí a Samantha tava gigante, andando devagar, e o Felipe meio zigue-zague subiram juntos. Eu desci pra elétrica. Pô, cara, olha só, eu subi com a Samantha, eu passei adiante dela. Há muito tempo. Então, aí, se eu falar que ela ficou elétrica, muito pra trás, que ela tá gigante. Ali mesmo. Gente, se não é. Ela tava se muito atrás de mim, cara. Se o Kleber pode olha garantir, isso. Eu, Ni e Felipe estávamos no mesmo lugar. Sim. Ai, Deus, gente. Ferrou. Pô, mas não era agora, Ni. Você... Oh, Fada, você tem que esperar o cooldown, Fada. Ah, era a própria Fada aqui agora. Tentei matar a própria Fada. Caraca, ninguém tem teste de elétrica, aparentemente. Pra mim tá tudo branco até agora. É branco até vocês agora. Estavam... Eu queria entender como enxergaram. Eu saí andando, okay. Tentando sair da sala e daí apareceu o reportar. Entendi. Mas eu não sei quem que... O Kleber tava parado... Foi na comunicação ali? Foi ali na frente da nave. Foi na navegação. Navegação. Você viu o Kleber ali? O Kleber tava lá fazendo, eu cheguei pra fazer. Daí quando... Eu vi a Fada, o Mosca e o Marcel entrando. Soltaram a bomba e o Marcel morreu. Não, peraí. A Fada... E você conseguiu enxergar o corpo com branco? Não, eu saí e só apareceu o reportar. Tá branco, tava branco ainda. Entendi. Realmente a tela fica toda branca sem botão? Sim. Pra vocês, continuou. Pra mim tá tudo branco até agora. Eu nem sei onde eu tava. Só até agora? Branca, eu saí... Até agora. Eu até mandei pra vocês o print aí. A minha tá branca até agora também. A minha ficou uns 4, 5 segundos branco, não sei. 3 segundos, muita coisa. Não, a minha tá literalmente até agora branca. Não, aí bugou, aí bugou. Não, a minha já voltou normal. A minha ficou bastante branca. Aonde que você mandou, Marcel? Mandei no comandos. Ué, aqui não. Oxe. Ah, agora apareceu. Sai aqui, então. Caraca, continuam votando em mim, eu tava do outro lado do mapa! Espera um pouco, Fada. Tem que sabotar cons agora. Agora sim. Vai, Fada. Mata, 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 mata. Inferno! Thank you.
Felipe matou a Buru. Claro. Como é que fui eu que matei a Buru se você matou na minha frente, Kleber? Não. Olha só, eu vou... Tem quantos impostores, gente? Acho que tem dois. Você me inocentou e agora me acusa depois de ter matado na minha frente. Porque eu vi você matar, tá? Cara... Quantos impostores tem, gente? Vocês têm. Ó, o Mosca e a Fada não foram porque eu tava com eles lá embaixo. Ok. Só estavam vocês dois. Você tem dois, são vocês dois. Kleber, você mesmo me inocentou. Eu segui o Felipe. Tá muito estranho, cara. Olha só, peraí. Mosca, eu preciso saber quantos impostores tem. Você mesmo me inocentou na última rodada e agora vem me acusar. Pra mim você é Jester. Não, é a única explicação. Plausível, olha, o corpo caiu próximo da gente, por isso que eu não saí acusando o Kleber. Eu queria esperar pra ver o que ele ia falar. Ele me inocentou naquela rodada com uma velocidade impressionante, sem ter absolutamente nenhum motivo. Então é você mesmo. Mosca e Fada, votem primeiro no Felipe e depois a gente tira o por quê? Porque são vocês dois, só tem dois impostores. Não, pra mim ele é Jester, pra mim tá muito claro que ele é Jester. Fada e Mosca não são. E eu também sei que não sou. Eu votei no Felipe. Yes! Yes! Ué, eu não entendi. Ele adivinhou a profissão do Kleber. Não, mas eu não entendi. Kleber era o quê? Jester? Médico. Foi ele que me deu o escudo. A fada não matou ninguém. Mas como o Kleber mesmo falou, a partida tá na conta dele, porque eu sabia que era o Felipe, ele defendeu o Felipe. E depois acusou o Felipe, então... Porque alguém tentou matar o Felipe em algum momento. Porque eu era detetive e eu fui investigar a fada e apareceu a tela verde. Moleque, quando Deus. Com a Con sabotada, ficou eu e fada tentando se matar. Porque os dois ficaram cinza. E aí eu ficava... Kill, kill, kill. Eu falei, não é possível! Aí acabou o efeito, ela apareceu que era fada. Eu fiquei constrangido num nível. Mas não dá pra matar? Não, né? Impostor? Não. Que parceria tóxica. Eu tava inocentando a fada porque eu investiguei ela e ficou tudo verde aqui. É porque nessa rodada ela não matou ninguém. Entendeu? O verde do investigador, ele é alguns segundos depois da morte. Acho que são. Deixa eu ver aqui quantos segundos. Eu achei que mostrasse, tipo, se já tinha matado. Não. Não é que nem suspects, porque eu não. Eu nunca tinha conseguido investigar ninguém. Toda vez que eu tentava investigar, me matavam na hora e. Deixa eu ver aqui. Cara, que sorte, mané. Eu tava com a suspeita de que era ele que tinha me dado o escudo. E eu, como não tinha perdido o escudo ainda, falei, vou. Que delícia. Muito obrigado, Kleber, pelo escudo, inclusive, tá? Foi lindo. Eu não sei por que o Kleber inocentou o Felipe. Porque ele usou a lógica, né? Tipo, o impostor tentou me matar. Ah, entendi. Esqueceu que tem outras coisas. Detetive. Zancudão, how long is the bloody for? 25 segundos, na verdade. 25 segundos, o detetive. É, mesmo assim, é muito difícil, porque... É um time muito safado. Que dá muita sorte. É. Mas foi uma boa parte. Moleque, faltava 2 segundos, mano. Faltava 2 fucking segundos pra acabar a contagem. Eu fui no médico e consegui. Vambora. Mandou bem. Faltando um. Quem? O Marcel voltou ou não? Não, é o Marcel. Ah, não, o Marcel tá aqui. Eu voltei. Bora! Excelente partida, Culto! Excelente partida! Meu pai! Undertaker! O Undertaker é uma bosta. É de arrastar corpo. Ai, meu Deus do céu, eu só quero matar o Vitola. Eu só quero matar a Vitola. Buru, solta a granadinha. Droga. Por que que a Buru não soltou a granadinha? Eita. Já? Ou isso é xerife ou é bait. Boa noite. Fala. Boa noite. Era bait. Hã? Ué, se é bait, é você, mané. Se era bait, é você que matou. Foi você que reportou. Era bait, pô.
Era a Beijo, não tem que explicar. Como é que saberia disso? Ou ele é Jester, né, gente? Ah... Pô, mas... Ou ele é impostor, tá falando assim pra gente achar que ele é Jester e ele é impostor. Ai, que ódio! É, é sério, pô. Era Beijo, não tem que falar. É, o xerife pode ir atrás dele aí, né? Vitor, se era é Beijo, você é o quê, então? Não vou falar, cara. Tô falando, era bait, é só atirar. Qual tua profissão de assassino? Se tu é impostor, tu é qual impostor? Eu não, Vitor, vou me comunicar mais. Não, Vitor, é que eu acho que o que eles querem dizer é que, tipo, como era, você tá falando só que era bait, parece que você é impostor. É isso que ele quer que a gente pense. Assim. Ou é isso que ele quer que a gente pense pra que a gente não pense que ele pense. Nossa, tá bom. Nossa já... senhora. Não, peraí. Ou seja... Pensar. Vamos votar na Samantha, então. Cara, cansei cara, de pensar, é... legal. Eu achei tão brilhante que eu vou votar nele. Se for Jester, ele merece. Eu também acho. Se for Jester, eu tiro meu chapéu e eu falo, parabéns, você mereceu essa vitória aí. Porque esse lance dele abrir falando era bait... Pô, adiantou nada. Não acho que ele é... Será que ele é glitch, gente? Será que ele é glitch e ele meteu-lhe a faca? Seja como for, eu quero matar ele. Quero ver. Ui. Fala, e Samantha! Ele, se ele fosse Jester, ele teria votado nele mesmo, né? Eis que pô. A menos que ele tenha considerado que geral, cara, votaria nele. Sou... Era bait, é pra me tirar, pô. Que, não, é que tá confuso. Como assim era bait pra você tirar? Eu não entendi o que a frase. Buru, é alguma coisa inusitada que eu quero descobrir, só isso. Ele tá poucas ideias hoje, né? Pode ser uma confissão, né? Só isso. Pode Boca. Ser. Ele pode ser impostor mesmo, e a gente vai descobrir agora, ou... Ele real Jester foi um Jester genial, a ponto de até esquipar falando que é ele. Obrigado, amigos. Vocês são 10. Ah, olha isso. Ah, olha que safado. Ele era o Juvenal. Ele era o Juvenal. Nem glitch ele era, família. Ele era Juvenal. E realmente era bait, cara. Eita. Meu Deus, sabotaram. É porque é a Buru, né? Mas agora eu não quero nem de graça. Amar, amei, gostar, gostei. Mas agora eu não quero graça. Eita, Buru! Eu acabei de chegar e ver o Buru ali matando o Kleber. Cara, na minha frente. Eu ia... Desculpa, mas não é verdade. E? Não é verdade, porque eu estava na câmera nesse exato instante. Kaká matou. E a fada e a Buru chegou. Então, olha, eu ia falar que eu... Eu tava chegando também e vi a cena. Kaká então... chegou. Cara, que moleque safado, mano. Caraca, eu não ia nem acusar ele, na verdade. Mas olha só. Eu ia falar que eu tava chegando e eu vi morrer. Eu só não... Eu não Felipe, você não viu quem matou a Samantha então, no inusitadamente, eu não sei, só tinha... Mas eu ia vir ali, né? Isso. Foi agora. Eu acho que eu ia acusar o Marcel até. Então, eu ia vir na elétrica. Eu tava fazendo a teste e eu vi ela correndo alucinadamente. Nossa. Eu não ia nem acusar ninguém. O corpo da Samantha, eu tava procurando quem tava perto. Não, eu tava lá em cima. Eu tava na câmera, só que tinha... Não, três... eu entrei cabeça. Como tinha três pessoas no lugar, eu não devo ter prestado tanta atenção no outro. Eu prestei atenção no Kaká, passando-lhe a facola. Vamos no Kaká primeiro, que a gente tem convicção, mas eu... Sim. Pelo visto... Não sou eu. Só pode ser eu. A vida do outro cara. Claro que não, eu achei o corpo. É, quando você mata, você ajuda. Qual corpo que você achou? Da Samantha. Do lado de fora da elétrica. Eu até perguntei se o Felipe não tinha visto nada. Era, Aru. Agora é só matar um, Bru. Sabota. Isso. Sabota e mata um.
um minuto da atenção de vocês. Um minuto da atenção de vocês. Kaká! Você viu? Você não se defendeu! Impressionante. Ele aceitou. O Kaká não se defende nunca, cara. Você é maluco, cara! Espera aí. Ele pegou Buru e Felipe, cara. Os dois. Exato, cara. Caraca! Não, peraí. Ele não me pegou, não, pô. Você falou. Eu vi a Buru matar o Kleber. E ficou quieto. Cara, mas não, olha só. Não viu, não. Mas olha só. Em defesa do Kaká. Em defesa do Kaká. Eu venho tem boletos, com a... eu sei. É, eu sim. venho com a acusação de câmera. Sim. E a fada confirma ainda. Não, eu vi caindo, não vi. Eu achei que a fada confirmou que viu. Eu só fiquei calado. Mas eu não sei como me defender. Quem me salvou foi o Felipe. Ali. Foi, pô. Ia ser difícil. A Buru ia rodar, eu falei, putz, tem pouca gente. Se a gente tirar o Kaká, já era, acabou. Ele salvou. A defesa foi bem feita demais. A fada tava com escudo ainda por cima. Boa. Ainda bem que era a fada e não o Marcel, porque agora eu tive que passar o Marcel pra poder ganhar o jogo, né? Oi, ai, eu vi ali, é, pois é, cheguei pertinho morreu. Ali. Falei, ai, Deus, é ele. Por isso, Hugo. Eu tentei matar ela no oxigênio ali, agora ela virar. Que partida, meu Deus do céu. Vambora! Hoje tá lindo demais! Mano, que isso? Tamo ganhando tudo! Beleza, agora pra gente... Ó, sou bait. Pra dar aquela relaxada, vamos de crewmate. Não dá pra relaxar! Não dá pra relaxar! É impossível relaxar! Eu vou tentar, não tô nem aí. Podem tirar o safado, gente, do Felipe. Ele me matou e voltaram, galera, no tempo. Galera, por quê? Por quê? Por que eu matei o Vitor? Tirem o Vitor. Por quê? Eu vou sair agora, eu vou morrer. Tirem o Vitor. Não, não. Ele me matou e voltaram no tempo. Sim, eu sei. Perfeito. Eu, tudo bem, eu posso. Não tem problema eu morrer. Não tem problema. Safado. Não ligo. Foi, voltou no tempo. Segura. 5 de 5, só golaço hoje. É só golaço. Bom demais, bom demais, bom demais. Estamos dando aula, família. Aulas. Hoje, os deuses do Among sorriram pra mim. Por algum motivo, alguma coisa mudou hoje. Os deuses do Among olharam e falaram, hoje não. Hoje esse menino vai ter um pouquinho de sorte. E a Sam, a outra é... Tadinha, vai ficar sozinha agora tentando. Ah, não. Porra, Time Lord. Aí tu me ferra. Alô, alô. Alô, alô, alô. Oi. Amor, tu não viu, amor, o corpo dele? Eu? Aonde? Lá em cima, no A2. Ah, eu não tava lá. Você Kleber, passou por... era eu que tava chegando junto contigo, garoto. Então, não, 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 olha só. Eu cheguei depois, mas eu tô gigante. Não. Então, eu tava fazendo meteoros, ela colou em mim no meteoros e desceu. Quando ela desceu, depois que eu desci, eu vi o corpo do Kaká. Vou falar nisso, gente. Isso. Hashtag Kaká. Deixem o Kaká jogar, por favor. Então foi a Ni, então? Não, cara, fui pra eu. Mim é não, Ni. Não, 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 não. Amor, você tá... Por... E aí eu cheguei perto do corpo, esperei o Time Lord não ressuscitou o corpo e... Mas eu passei, não vi ninguém. Eu passei, na hora que eu passei, não vi ninguém. Pode ter vindo alguém invisível e passou. Oculto. O Kleber eu sei que não é, com certeza. Eu também sei que eu não sou, com certeza. Culto, todo mundo agora indo no Twitter e agradecendo Americanas pela parte, pela live épica de Among que a gente tá tendo. Samantha, não fui eu. É arroba Americanas, tá? Todo mundo, invadam o Twitter. Vamos fazer a hashtag. Hashtag Obrigado Americanas, tá? Hashtag Obrigado Americanas. Todo mundo tuita alguma coisa e bota hashtag Obrigado Americanas
pra agradecer Americanas pela live épica de Among que a gente tá tendo, onde Vitor está sendo humilhado de maneira inesquecível. Olha, cala a boca. O Kleber vai dormir no sofá. Dormir no sofá hoje. Vai dormir no sofá. Não fui eu. Todo mundo, galera, todo mundo. Indo lá agora. Eu vou tweetar agora, ó. Eu só posso dizer com a live épica que tá rolando agora. Hashtag obrigado americanas. E marca eles, galera. Hashtag obrigado americanas, arroba americanas. Marca, é muito importante que marque eles. Amigos. Achei uma escola caído, fedendo, na lanchonete. Como é que é o nome? Cafeteria. Lanchonete. Cafeteria, no cafeteria. Caso. Cafeteria. Cafeteria, isso mesmo. Foi nesse exato instante. Só um parêntese, o Mosca tá reclamando aqui no chat, gritando aqui, desesperado. Eu estava trabalhando, postando no Twitter pra agradecer Americanas e a pessoa me matou. Que pessoa suja. É, meus amigos. Imundice pura! Oi! Tirinho Kleber. Por quê? Kleber. Porque o Kleber... Quem foi que pediu? O Vitor tá morto! Olha... Ô, Vitor! Olha, enfim... Vitor pediu o quê, gente? É. Pra tirar que... o Kleber. Ele morto. Cala a boca, Vitor! Bem, eu fiquei com medo de ser morto pela Buru. E não seguindo o reator ali, mas ela tava bem longe da cafeteria. Então, ela aparentemente não. Buru tava entrando na elétrica. Não tava não. Ou tava então... Assim. Tava fazendo deixa, armas não, quando não, entrei tirem, na cafeteria. Não tirem tava... ninguém. Porco. Não tirem ninguém nesse momento. Caraca, gente. Olha lá, hein. Por quê? Gente, vocês viram o que acabou de acontecer? Tem seis. Agora falando sério, que merda. Padre José Aparecido Bilha, vocês viram? Não. Ele tava sendo perseguido depois de ter declarado o voto no Lula e tudo mais. E acabou de ser encontrado assassinado. Meu Deus. Com a garganta cortada. Gente. Meu Deus. Meu céu, cara. Então, vamos lá. Meu Deus do céu, gente. Mundo é esse que a gente tá vivendo, cara. Eu vou terminar essa live sem conseguir fazer os camas, tudo bem. Bom, deixa eu falar uma coisa simples, tá? Eu apertei o botão pra me defender. Eu sou o Button Barry. Eu falta Sim. uma task pra mim. Ai, Kleber, por que você fez isso, E, cara? Na verdade, a Vi tá atrás de mim desesperada. Óbvio, porque eu já vi o que, que você é, o cabeção. Tô fazendo tua escolta. Vi. Como que você viu? Pelo que você falou, cabeção. Estou prestando atenção no jogo. Xiii. Quem... Foi mal. Mas eu não entendi, mas enfim, qual foi a evidência que ele deu? Tá. Ele falou, não tire ninguém agora, confie em mim. Tá, se não sou eu, não é o Kleber e a Vi, é uma célula Samanta. Ou eu. Eu não sou. Ou quem? Ou eu. Ah, isso. Morto. Eu matei o Vitor. Ah, é verdade. De primeira. Olha só, depois tu vai reclamar. Tu vai ver. Tu não, beleza, pô. Beleza, tá valendo. Achei que tava na moral. Galera tá suspeitando já da Sam, hein? Ó, a Samanta tá jogando muito, tá bom? Porque ela tá jogando sozinha. Desde o início. Pô, o Kleber garoteou muito agora. A Samanta podia ter traçado ele, cara. Ele deixou claro que ele é Snitch.
E ele não sabe que falta uma task ainda. Ai, ele acha que só falta o cartão. Ai, Kleber, que cringe. Falta mais, Kleber. Ai, Kleber. Cringão, cringão, querido. Putz. Samantha vai ganhar, hein? Samantha vai ganhar, hein? Bora, galera. Todo mundo tweetando obrigado, hashtag obrigado americanas. E marcando arroba americanas no tweet. Samantha vai ganhar. Ufa. Já acabou? Acabou. Samantha. Que agonia, meu Deus, eu quase toquei. Cara, que agonia, mulher. Pelo amor de Deus, né? Eu perdi o Kleber no escuro, tive que resolver sabotagem. E agora vi chegando comigo, ele falou, ai, morri. Ok. Vocês estão cismados comigo hoje, velho. Não, é a Samantha. Vai na Samantha. Eu tô cismado com a presença de alguém. Mari Space, não adianta postar no cu, porque o cu não tem trending topics. A gente tem que botar obrigado americanas nos trending topics do Twitter. Sam, preciso fazer aqui um parêntese pra excelente partida que você fez. Porque você jogou sozinha desde o início. E você quase ganhou. Foi por muito pouco. Se não tivesse Snitch, talvez você tivesse vencido essa partida aí. Vou fazer um pips rapidinho. Detalhe que a Samantha cagou pra tudo que eu falei. Porque você é um Zé Bobão. Você é um Zé Bobão. Ela continua mutada. Porque você apertou o xerife. Ela continua mutada. Foi isso, eu tava mutada, eu tava falando! Para de apertar o mute! Eu tô trabalhando, postando story. Ah! Jogou muito bem, cara. Muito bem. Eu tava achando que ia ganhar, joguei, velho. Né? Eu tava achando que ia ganhar. Foi só porque... E o Kleber garoteou muito. Ele falou que faltava uma teste que era pra tu ter matado ele, Sam. Cara, mas eu fui atrás dele. Aí, não, sem querer, a foda passou na minha frente. Era pra tu ter matado ele na reunião. Não, mas não apareceu o Smith. Meu bem, não. Mas era pra tu ter matado ele na reunião independente. Porque ele falou que ele faltava só uma teste. Então mas, era óbvio, cara, que ele era Smith. Não apareceu o nome do negócio. Ah, não tem snitch pra matar em reunião. Exato. Não tem, eu acho que tem quando é por antecedência, sim. É, mas juro por Deus, eu passei... Eu não sei como vocês não ouviram o meu mouse, porque eu tava tipo assim, tec, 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 achando. Putz. Aí depois que eu vi Juggernaut pela quinta vez, eu falei assim, não deve ter. Caraca. Eu acho que não deve ter, de repente, a partir da quarta teste. Não sei. Você já tinha recebido a setinha do Kleber? Moleque, e o Kleber? Falta só uma task. Eu olhei, não. Só tinha três tasks feitas. Não, então, faltava pouco. Ah, faltava pouco. Aí ele foi... Não, confessa, você se confundiu. Tu foi, no cartão seco achando que era a última. Acho que foi. Aí ele terminou o cartão e não era. Faltava outra. Era o quê? Fios? Era uma lá no motor superior. Putz, aquela que dá só um tique. Aí eu vi o nome da Samantha vermelho, corri igual a jabiraca. Meu Deus. Galera, estamos em quinto nos Trending Topics já. Precisa que todo mundo tweete. Hashtag obrigado americanas. Escreve um textinho de agradecimento falando obrigado, a live tá incrível do Felipe Neto com Among Us. E marca arroba americanas. Vai lá, vamos subir essa hashtag, fazer ficar em primeiro. Ou subir pelo menos o máximo que a gente puder. Vamos lá, estamos em quinto lugar, gente. Bora. Começando mais uma. Vai, gente. Postem no Twitter. Eu gosto de jogar de Flash. Adoro jogar de Flash. Time Lord, não importa. Só de ser Flash eu fico feliz. Eu gosto de sair correndo pelo mapa e... Adoro. Bora. Eu tinha weapons, não tinha? Não, não tinha weapons. Que lixo. Alguém deve ter morrido.
Vai, gente, resolve. Bora, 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 bora. Vamos de flash, vamos de flash, vamos de flash, vamos de flash. Quem matou minha amiga Samantha? E ela tava no botão, cara. Muito provavelmente ela tá postando, trabalhando. Ou ela matou, o Time Lord voltou, ela ia reportar e morreu. Não, tô trabalhando mesmo. Ah, tá. Pô, mas aí tinha uma dúvida na nossa cabeça, moleque. Cara, eu não vi nada. Tá, o que que você viu, Kleber? Você chegou no botão? Não, não vi nada. Só cheguei no botão e vi o corpo dela. Só isso? Só. E aí eu vi que teve o... Teve Time Lord? Teve um. Teve um. Não ressuscitou. Pode ser bait também, cara. Por que que tu não esperou? Esperei, por isso que eu tô falando. Não, tu não esperou. Não esperou nada, cara. Esperei. Tá nervoso falando? Tu tá falando aí nervosão, falando não sei o que. Ele tá nervoso, Vitor. Tá me acusando, nervosão. Vem comigo, Vitor. Vem comigo, Vitor. Não, não. O que você fez, Felipe? Pode parar com isso. Vem comigo. É pra votar no Kleber? Vou votar nele também. Não, pode parar. Não, Vitor. Felipe falou, eu vou, pô. Você, seu amigo. Tu chegou e falou. Olha só, rapaz. Olha só. Eu já tinha votado, tinha até esquecido. Que isso, cara. Eu tinha até esquecido que eu tinha votado no Vitor. Por que eu tô com essa música na cabeça, gente? Upload. Não caiu a live, não, gente. Às vezes é só um bugzinho aí mesmo. Eu tenho admin. Acho que o Vitor vai me matar. Tô sentindo. Desgraça. Foi a Buru. Olha. Eu já tava desconfiada dela da rodada Buru. Anterior. O que que houve? A Buru me matou e voltou no tempo. Eu já tava desconfiada porque na rodada anterior eu tava fazendo fio e do nada ela surgiu no lugar. Só pode ter vindo pelo duto. Mas eu falei, pô, de repente ela tava no campo. Não, então, mas foi estranho que você surgiu na salinha que eu tava. Mas isso se chama Time Lord, tá? Não, na rodada anterior. É, sim, eu sei. Mas não tava, não era Time Lord, eu tava fazendo tudo uma bem, teste. Olha só, veja bem. Mas eu vi vocês dois juntos. Veja bem, sou eu, mas eu não entrei no duto. Não, então, mas eu achei estranho. Por isso que, como eu não tinha certeza, eu não falei nada na rodada anterior. Mas eu já tava desconfiada de você. É porque apertaram o botão na hora. Uhum. E talvez você fosse me matar. Que isso? Olha! Ora, parece que eu acertei. Rapaz! Caraca! Tiraram o Filipão de graça. Eita! Pior que ele tava seguindo meu amigo, cara. Poxa, tava protegendo. Vida. Tiraram na reunião. E a Buru! Pô, ela tentou. Cara, gente, eu sou investigador. Me aguarde. Não foi você, não, cara. Não, me aguarde. Para! Me aguarde. Vou falar na próxima só. Vou dar uma chance. Deveria ser proibido chutar minha profissão. É just saying. Mas. Me aguarde. Just saying. Vou matar ela no Grounded, mané. Vocês vão ver. Vou passar-lhe a faca no Grounded. Estou enojado. Não esperava isso de Buru. Não esperava. Esperava de qualquer um. Menos dela. Nunca imaginei. Não, gente, ela não telou, não. Ela não viu a live, não. Duvido que Buru faria isso. Eu acabei de ver o Kleber matando o Vitor. Ó, para. Pode parar. Eu acabei de ver. Não. Eu sou investigador, cara. A porta tava fechada. Outra coisa. A porta tava fechada e eu tava na frente de Comus. Travado na frente de Comus.
travado na frente de Conde? Não, é, porque a porta estava... Não estava. Eu fiz shield. Eu fiz meteoro. Eu fiz o navegação. E depois eu fiz shields. E agora eu estava na frente da navegação do Cons. Não tá. Não, cara, não sou eu. Não sou eu. Cura do Kaká. Não sou eu. Não. Vai, gente, na minha cal dessa vez. Vai na minha cal. Tô falando, eu sou investigador. E se for mentira, ele merece. É uma medida compensatória também, coitado. Não é mentira. Não sou eu. Não, mentira dele. Ele tá vendo um monstro. Não sou eu. É estranho o Kleber falar a própria profissão, assim. Tu não é investigador. Deve ser. Pois é. Mas eu sou investigador. Investiga o que, cara? Cacau, sua cacau foi péssima. Sério? Yep. Que isso? Péssima cacau. Da história do futebol. Péssima cacau. Ele tinha acabado de ir lá, o corpo tinha caído. Sim, meu querido, chama-se Morphling. Fada se transforma em outros. Coitado do Kaká, não acertou uma, tadinho. Tô felizaço, cara. Eu considero uma vitória ser Time Lord e tirar um impostor voltando no tempo. Eu considero uma bela vitória. Gosto muito. Ei, tio. Matou o Snitch. A Vi foi atrás. Chegou, viu. E agora? Vai reportar. Tem que ser rápido, minha filha. Meu Deus do céu, que tenso que isso tá. Meu Deus do céu. Ai, meu pai. Reportou. Cara, que cena tensa. Tô ansioso pra ver o que vai acontecer. Ai, pelo Deus. Cara, então. Eu resolvi Conch. E eu vi alguém saindo correndo do corpo do Marcel. Eu não vi quem era, Erol, só vi o corpinho caindo. E aí eu tinha que escolher. Eu tinha que escolher ir pra esquerda ou pra direita. Eu fui pra direita e encontrei Ni e Fada. O que vocês estavam fazendo? Eu tava tentando justamente resolver aquele negócio dos escudos, que não tava conseguindo fazer pelo corredor de cima. Eu tive que entrar lá embaixo no cantinho. E a Fada tá me seguindo. Toda hora eu encontro a Fada na navegação. Por que toda hora você tá naquele canto? Eu tava porque eu não consegui. Não. Mas vem cá, Ni, a Fada veio de cima ou de baixo? De cima, comigo. Então, o Kaká. Eu tava no reator lá, tentando fazer aquela task dos botõezinhos, que é chata pra caramba. Eu votei na Fada porque ela tá... É muita coincidência. Toda vez que eu vou tentar fazer a task, ela vem me acompanhando, porque você tava quietinha todo esse tempo ali. Não, mas não pode ser o Kaká, porque o Felipe falou, sua call foi horrível, não sei o que. Então, o Kaká deve ser crewmate. Não bota pra cima de mim, não. Botei, Felipe, já. Morto não fala, Felipe. Olha quem tá falando. Aliás, tu era executioner de quem, hein? Do Kaká. Ah, tá. Caraca. Esse maldito. Boa, família! Aê! Fada sempre me persegue, porque eu devo ser a mais fácil pra ela matar. Eu não te matei, você tava parada ali um tempão, eu não te matei, tá? Do... Mas é porque eu fugi. Eu nem acabei. Não, é de que eu tô tá explicado, né, Kaká? Desculpa, Krebe. Ô, Vi, tu esqueceu o quê? Vocês esquecem umas coisas importantes, gente. Foi a Ni que entregou o guru. Ah, bom ponto. E a própria Ni esquece. Assim, não, eu tenho a mente da Dory, entendeu? Eu esqueço o tempo todo. Eu sou assim. Ai, meu Deus. É porque na minha cabeça, é porque eu vi a Buru matar a Ni nas câmeras. Então, na minha cabeça, eu não fui pela Ni, eu fui por mim, entendeu? Uhum. Aí eu esqueci que a Ni tinha falado isso. Moleque, eu fui de glitch essa. Aí eu tava parado aqui fazendo um segundo tweet lá da Americanas. Aí a Sam tava do meu lado. Aí eu falei, caraca, o karma foi rápido. Eu parei o tweet. Matei a Sam, voltei a escrever o tweet e morri. Mas dessa vez eu fui mais rápido. Olha, tá muito bom a Among hoje. Galera, estamos em terceiro nos Trending Topics. Vamos subir mais? Todo mundo indo lá, posta um textinho de agradecimento pra Americanas. Segundo! Estamos em segundo nos Trending Topics. Coloca hashtag obrigado Americanas e marca @Americanas. Vamos pegar primeiro lugar. Vamos tirar o Bale do primeiro lugar. Bora. Todo mundo tweetando.
hashtag obrigado americanas e marca arroba americanas. Lembrando, show da Black Friday lá no canto, lá superior, ó. Quinta-feira, dia 24, às 9 da noite. Marca na tua agendinha aí, bota teu celular pra despertar. Quinta-feira, dia do jogo do Brasil. O que que tem no dia do jogo do Brasil mesmo? Cara, pera, pera, tinha mais alguma coisa no dia do jogo do Brasil. Não é só jogo do Brasil. Ah, show da Black Friday americanas. Jogo do Brasil, show da Black Friday. Jogo do Brasil, show da Black Friday. Jogo do Brasil às 4, show da Black Friday às 9. Pronto, teu dia tá feito. Então se programa pra assistir, tuita lá. Vambora. Não, peraí, peraí, como é que cancela? Eu quero trocar de mapa. Tá, vamos mais uma nesse. Neutro, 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 neutro. Ih, Plague Bearer. Cara, isso é muito difícil jogar de Plague Bearer. É muito difícil. Eu tenho que infectar todo mundo. Só depois de infectar todo mundo é que eu posso começar a matar. Que infectar geral. Passale a infeccione. Pronto, já botei em 2. Mosca, o que que você quer? Eu tenho fortes motivos pra acreditar que foi o Kleber. E... Olha, eu achei que... Tá. Porque o Kleber veio da direção da onde a Santa tava. Calma, calma. Não fala agora. Ah. Eita. Eita. Eu ia perguntar onde o Kleber tava. Ele tava na elétrica. Eu não estava na elétrica. Eu estava assim, indo... Porque eu tava lá antes. Eu saí, a Samantha passou. Quando eu voltei, ela tava morta. Se eu tinha saído. Não, passou, tá. Correndo, inclusive. Saindo de lá. Não tava. Eu acho que é duro. Que isso? Não sei falar por quê. Ela, não sou eu não, pô. Eu, hein? É o Kleber, tô falando. Tá vendo, gente? Tá vendo? A dúvida, eu vou sempre no Kleber, não tô nem aí. Você sabe. Vitor, você entende. É isso. Caramba. Eu gosto do Kleber, mas ele é sempre impostor. É, então. É sempre, por algum cara. Motivo, né, cara? Ele compra ticket. Sempre, 80% cara. Das vezes. Ele compra ticket, é. Não existe eu jogar hoje, né? Tô proibida. Boa. Acho que não é a Buru. Ah, ó. Então, o problema do Plague Bearer é isso. Eu preciso sobreviver o máximo possível. Infectar todo mundo. Oh, Deus. Depois que tiver todo mundo infectado, aí sim eu posso começar a matar um por um. Foi Marcel. Ainda falta Buru, Vitor e Fada. Fada foi. Falta Vitor. Pronto. E aí? Cara, tava geral junto ali. E eu vi o corpinho do Vitor em cima de Conch. Quem tava lá? Tava... Acabou de Fada. Passar por mim. Acabou de passar por mim. Fada, gigante, Vitor andando juntos. Isso. Eu parei em gasolina, eles seguiram. Eu acho que tava, tinha mais gente também. Eu tava também, mas eu não tava... Junto? Eu não tava em Conch, não. Eu passei pela gasolina. Eu vi que tava todo mundo junto. Aí a gente pegou aquele corredorzinho, tava escuro, e aí não eu... Não ia entrar ali, não. Por pois que é, que você aí eu passei... Esqueci que tinha time lord. Parece bait. Você é muito atento a detalhes, Vi. Não sou eu. Não adianta votar em mim. Mas tudo bem. Mas eu não faço ideia de quem seja, então. Quem caiu? Quem caiu, gente? Quem caiu?
Kenka. Não, não dá pra ver. Eu não caí. Kenka, ué, Kenka. Caiu. Deve ter sido a fada, ué, que ela não tá respondendo. Não, o jogo caiu pra mim. Ah, tá. Ah, então ouvi. Ah, foi o jogo caiu pra mim, foi mal. Primeiro nos Training Topics, excelente, galera. Uhul! Uau! Muy bueno, muy bueno, muy bueno. Eu sou o Zé Kuchner. A fada ganhou? Não. Não. What? Votem na Buru, é que ela tem ganhar. Que me executar. Eita, não. Não acabou, família. Não acabou. O problema é que agora eu tô jogando sozinho. E jogando sozinho fica difícil. Bem difícil. Legal. Eu não posso nem dutar, porque como pestilento eu não posso dutar. Tirei todo mundo, mas não consigo dutar. Não posso sabotar, não posso fazer nada. Mas eu tenho um cooldown pequeno. Tava tudo escuro. Tava ali no upper ending. Aí eu fui indo em direção... Peraí, a fada já votou? Já. Ah, tá. Lembrei. Eu tava ali no upper ending, aí tava escuro, não vi ninguém passando por mim. Aí eu só fui ali pra direita e vi o corpinho do Mosca. Bom, a gente tem a opção de tirar a própria fada. É a Buru. Mas a Buru tava comigo ali embaixo. Não é, ela é executioner. Ah, eu vou tirar a executioner, pô. A única que eu sei. Não, eu acho que é o Felipe ou o Kaká. Eu acho que é a Ni ou o Marcel. Você é pra falar assim, gratuito, né? É, do nada. Pois é. Eu? Mas não, fada, por que você votou em um segundo? Gente. Só um parêntese. Só lembrando, bom, não sei se poderia ser a Buru, porque assim, tá com cara de ser, ou é glitch ou pode ser traidor também, né? Nada. Não, é porque traidor. A fada é executioner, então deve ser traidor. É, o Felipe. Hã? Era isso que eu ia falar, eu tô estranhando. Porque subiu o Felipe e o Kaká, e aí só aparece. Ah, não posso falar. É um dos dois, eu acho. É a Buru. Tá bom. Acho que é o Felipe. Vocês votaram no Felipe? Não, na fada, executioner. Eu tô dando aleatoriamente. Meu Deus! Quase que vocês fizeram a fada ganhar! Ô, Marcel! Caraca, o Marcel tá em Nárnia! Não, inacreditável. Alguém era tiebreaker. Pô, pelo amor de Deus, me ajuda aí, ô impostor. Ih. Ni tentou me matar. É o Felipe, a Ni tentou safado. Me matar. É, gente, Felipe. Eu juro por tudo que é mais sagrado. A Ni tentou me matar. Ela tentou me matar, caiu na frente de todo mundo. Tava todo mundo ali, Buru. Se ela tivesse tentado te matar, tinha acabado a partida, Felipe. Buru, estávamos os quatro ali. Ela tentou me matar na frente de todo mundo. Por que que eu mataria ela na frente de vocês? Mas entenda, só tem mais uma pessoa. Se fosse ela, teria acabado a partida. Quê? É, porque se... Não, meu amor, ela era xerife e ela tentou me matar, é isso que eu tô falando. Ela caiu no meu pé na frente de vocês, cara. Eu não teria porquê, se eu fosse o impostor, matar a pessoa na frente dos três. Eu vi seu corpinho mexer. Exato, eu tava ali, ela tentou me matar. Ela veio seca pra me matar. Eu acho que é ele, mas... Gente, eu juro por tudo que é mais sagrado. Ah, não, eu não matei a Ni. Votem vocês aí. A Ni tentou me matar. Por que não você, Buru? Ou a Buru tentou me matar e acertou a Ni. Cara, não tem como. Ela caiu no meu pé. A Ni caiu no meu pé, na frente de vocês. Ah, mas argumenta, Buru, argumenta, vai. Não, não sou eu. Eu continuo com a mesma profissão que eu tava. Eu tava chegando e eu vi, de fato, a animação. Eu
tenho quase certeza, eu não vou bater o martelo porque a gente se engana, mas Ani, eu tenho quase certeza ou de que a Ani tentou me matar, ou a Buru mirou em mim e acertou nela. Mas eu não vou bater o martelo porque eu posso ter me equivocado. Eu não teria por que matá-la na frente de geral. Bom, Ni, o que que você fez? Ni? Ni? Tava mutada, tentei te matar. Ah, obrigado. Mas você morreu, era você. É, só que você tava errada, ela tentou me matar. Mas não, a Buru cagou! A Buru cagou! Mas olha só, olha só. Você tava errada. Ela tentou me matar. Não foi o Kleber. Ela tentou me matar e caiu no meu pé. Tipo, impressionante. Ah, mas a gente ganhou. Mas não mata a Pestilência, não, xerife? Ela era xerife. Não, não mata a Pestilência. Ah. O que que eu fiz, Vi? É, não era o Kleber que matou a Samantha, fui eu. Ah. É, tu falou com convicção. Kleber matou a Samantha, não sei o que, todo mundo tirou o Kleber. Putz, grila. Era o outro impostor, ele. Pô, eu sou muito boa, detetive. Eu era detetive, eu fui investigar o Felipe na hora e ele matou. Aí eu falei, ah, então ele é assassino. Como detetive, eu sou foi uma boa investigação. Foi, cara, foi precisa. Eu fiquei, ninguém ficou em choque porque o Marcel duvidou. Não, eu quero entender o Felipe, agora. A Evelyn interagiu comigo e ela morreu. Aí ele, Buru, por que não você? Não, eu quero uma explicação do porquê que o Marcel votou na Buru com a fada falando, eu sou executioner. Ok. Cara, então, eu não entendi por que eu não tava indo todo mundo nela. Eu falei, ah, deve ter alguma coisa que eu não te conheço. Porque era pra todo mundo ido nela. Ido nela em quem? A pessoa é execute, né? A função é eliminar o outro, aí a fada ia ganhar. Sim, sim. Mas você votou na Buru. Eu sei. Obrigada, Marcel. Ninguém nunca é executioner de impostor, entendeu? Ah, não? Não. Qual seria o sentido? Se a gente tirar o impostor... É, aí a pessoa ganha. Seria tipo um gesto, né? Ah, eu tô confusa. Eu posso voltar pra sala? Eu também. Pode. Eu até esqueci que vocês falaram. Ele falou bem, que tipo assim, o alvo do executioner nunca pode ser o impostor, pô. Isso. Cara, na hora que a coisa caiu no meu pé... Eu... Yeah! Não acredito. Galera, lembrando também que tá rolando agora o Desafio Americanas. Tá lá nos meus destaques dos stories do Instagram. Vai no meu perfil do Instagram, nos meus destaques tem lá, seu investigador. É, pra você participar do Desafio Americanas e ter a chance de aparecer no show da Black Friday e no meu perfil do Instagram. Você vai ter a oportunidade do seu perfil ser exibido no meu perfil do Instagram, seu vídeo, né? Que é um vídeo que você tem que fazer pra participar do Desafio Americanas. Vai ver como participar lá nos meus destaques do meu Instagram, tá? Tá destacado nos meus stories, lá em cima do meu perfil. É só você entrar e ver como você faz pra participar. Participe, faça seu vídeo divulgando o show da Black Friday. Legal. Será que foi o Vitor? Eu vou no Vitor. Não, gente, eu acho que não foi o Vitor, não. Onde tava o corpo? Ah, gente, desculpa, eu tava mutada, não? A gente não ouviu nada. Tá, eu vi, foi o Vitor. O Vitor foi acusado, ele é pessoal. Peraí, gente, peraí. Antes de votar em mim, peraí. Lembrem não, que a Vija me tirou em uma live e ela era executioner com o mesmo argumento. Eu não matei, eu não vou me defender. Você matou o Felipe na minha frente, cara. Quando o Vitor mata, ele fala. Gente, o Vitor não tava que nem fala perto. Fala nada, ele nunca fala. O Vitor, onde você tava, Victor, amigo? Tava lá embaixo, e a Nia tava quase chegando em mim, e a minha profissão, vocês eu ia fazer um bagulho. Vocês dois tinham acabado de sair do reator, só se for alguém vestido de Vitor, porque matou na minha frente um Vitor, matou um vocês Felipe na minha frente. O Vitor e o Felipe? Não, eu e Felipe tínhamos acabado de sair do reator. Aí eu segui pra fazer o caminho do rato e você ficou com ele pra trás. Meu Deus, eu vi o Vitor matando o Felipe. Claramente, claro como dia. Não sei mais o que dizer. Achei estranho o Felipe não tá gritando só. Concordo com vocês nesse ponto. Se defende, seu animal! Não vou defender, cara. Galera, vota em mim sem... Opa, pelo menos fala alguma coisa. Se defende minimamente. Não vou falar.
Vamos parar de ficar me votando de graça. Ué, pô. Quem manda eu tu me matar a cada 2 segundos? Eu não votei. Não, a Buru tá, arrumou um problema hoje. Hoje a Buru arrumou um problema. Hoje ela arrumou um problema pra vida, tá? Para o resto da vida dela, ela arrumou um problema hoje. Arrumou. Olha. Eu ia falar que eu ia contigo. Vocês estão rindo, gente. O que rolou? Falem! Peraí. Gente, eu quero participar do jogo. Eu não tô conseguindo falar. Tá, legal. Alguém tenta. É a Bia, gente. Não, que isso? O Vitor era veterano, tu não viu o que aconteceu, não? O Felipe deve ter tentado matar ele, interagir com ele e morreu. Vi, você estava dentro da sala de reunião. Aí sim. Você sabotou algum lugar, veio pra ADM, quando eu comecei a gritar incessantemente, aí alguém morreu, misteriosamente. Pra mim foi a Aninha. Não, eu acho que é você. Tava lá na sala, já tinha saído. Kleber, explica a risada, pelo amor de Deus. Ele riu. Eu ri muito confuso. Eu ri da Samantha. É, ele tá rindo do meu grito, cara. Ah, porque vocês não se mutam. Não, é que eu mutei. Eu esqueci de mutar, porque eu fui twittar. O hashtag americano. Bom, simplesmente, cara. Mas você viu o corpo caindo, alguma coisa? Eu vi o corpo caindo no meio de geral. Pra mim, pela animação, parecia a Nia. Vocês vão me tirar agora? Beleza, mas não sou eu. Fica eu de olho na Nia. Eu nem tava na sala, Vi. Eu não vou tirar mais. Ninguém, não. Foi ela, gente! Não sou eu, Samantha Lima. Cara, eu... Aí, eu dou... Eu ia falar uma merda. Vai ter que dar, porque você estaria errada ainda por cima. Tu vai ter que dar, hein? Você ainda estaria errada, Samantha. Ué, mas ela estaria certa, então. Não, ela ainda não tinha virado peixe lenta. Não, mas ela não tinha virado peixe lenta, não tinha como ela matar ninguém. Para de passar pano, sim, mas tirou certo, pô. Ela tirou certo, pô. Mas você ia postar sua rede social aqui. Você quase falou. Certo. Castigo divino. Tá não, bom. Eu sou a prova, ela tirou certo, pô. Ai, Deus. E Deus o quê, Felipe? Não ganhamos uma por task, essa merda. Ganhamos uma sim, pô. Não, de task não. Ganhamos. Não ganhamos, Samantha. Não ganhamos nenhuma. Eu se lembro. Ai, meu Deus. Ih, meu bonequinho de camisa pra baixo. Ah, não. A Manta morreu. A Manta morreu. Agora tem que achar quem foi. Parabéns, Time Lord. Acabei minhas tasks. Eu amo que vocês deixam desmutado. É muito bom isso pro Time Lord, inclusive. Sim. Não, o Time Lord ouviu que ela morreu e não apertou. Tem que mutar todo mundo. Ninguém se muta. Foi... A gente se muta sim, eu tava mutada. Sei. Porque assim, eu tenho uma tela. Aí se eu me muto, eu fico meia hora mutada. Aí fala, se muta e desmuta. Aí eu desmuto e eu fico falando. Sam, eu só tenho uma tela também. Deixa o jogo em modo janela. Ah, isso é muito difícil Eu tô mutado, eu tô no def. Eu fico apertando aqui o botãozinho do... Vou ficar mutado aqui nessa porra, logo. Não. Eita. Ó, eu fui desfazer a sabotagem, a Sam avisou que morreu, e aí logo em seguida chegou a Ni. Que eu fui pra fazer a sabotagem. É. Fada, você tava onde, Fada? É isso que eu tenho pra falar. Aonde você achou o corpo e Fada... Peraí, deixa a Fada falar onde ela tava. O quê? Eu tava ali no canto superior direito do mapa. Eu não sei o nome dos lugares. Aqui aparece. Tava na sala de espécime. Tava no laboratório fazendo aquele negócio aquele de do botão que é chato pra caramba. Do botão? É, na sala de espécime. Tá. Bom, mas você tá acabar? Eu vou votar naquele na negócio cilindro. Eu vou terminar em voto de confiança da Vi. Mas ela também era prega birra. Mas tudo bem. É a única pessoa que eu vi. A gente, essa partida é só um milagre. Onde estava o corpo, Mosca? Tava ali na entrada do joguinho de armas, que você fica clicando na TVzinha, deixa eu ver aqui o nome. Vocês foram em quem?
É, weapons. Eu fui na Nir, mas assim, já perdeu, tá tudo bem. Essa daí já perderam, eu acho. Não tem como, não. Não, ainda há esperança. Opa. Ainda há esperança. Ainda há. Mutem-se. Vai, mosca. Faz alguma coisa, mosca. Vai, mosca. Eu tava de Mystic, aí apitou, eu falei, ok, vou descobrir quem é. Eu tinha que contar que a fada desfizesse a luz pra eu poder reportar. Mas aí, eu sabia. Eu sabia só que era faltava vocês dois, né? É, hoje, não... Buru arrumou um novo inimigo. Ah, para com isso, cara. Depois de tudo que ela fez comigo, abriu essa, ela me matou de prima. Não, mas sabe o que eu fiz? Eu ia matar o primeiro que passasse. Ah, não foi uma coisa que eu fui atrás de você. Não, mas por que eu iria atrás de você? Você me aguarde no Grounded. Não, não você me aguarde isso. No Grounded. Não é trabalhinho aqui? Você vai fazer o quê? Ah, pois é. Cuidado, aliás, tá vale lembrar que... Vale lembrar não, só pra citar. Eu tava jogando agora há pouco, eu fiz uma adaga de osso. É muito melhor. Você não me falou que a adaga de osso era melhor. Eu não usei ela. Ela é melhor do que a adaga de aranha. Aranha? Sim. Ela não dá veneno, mas ela dá mais dano que a adaga de aranha. Com a adaga de aranha upada. Então ela é foi boa. Foi lá no laguinho pegar o ossinho? Não precisa de osso, na verdade. Aí... Ué? Eu não lembro se precisava de osso. Não, acho que não. Aí eu fiz e tô usando ela agora. É, eu não tinha feito ela porque eu achei que ela era só a última embaixo d'água. Não, aí não. Tu usa no jogo todo. Pô, irado. E... Cadê? Tá faltando alguém. Marcel. Lembrando, hein, galera. Todo mundo participando do Desafio Americanas. Vai no meu Instagram. Olha os stories que estão em destaque no meu perfil pra você aprender como participar do Desafio Americanas. Tá? Vai até o que dia, Samantha? Acho que é até amanhã, né? Ela não vai se desmutar. É, olha, é inacreditável essa menina. É inacreditável. Samantha, é pro cliente, Samantha! É até amanhã? Isso. Até que horas? Deixa eu confirmar aqui, já volto com essa informação. É, eu acho que é até amanhã meia-noite. Então vocês têm até amanhã meia-noite pra participar do Desafio Americanas. Tem que entrar no meu perfil do Instagram e olhar os destaques, tá? Faça isso. Não deixe para amanhã o que você pode fazer amanhã. Não, deixe para amanhã, porque amanhã é o último dia. Mas se você puder fazer hoje, faça hoje. Mas se puder fazer amanhã, amanhã é o último dia. Então deixe para amanhã o que você pode fazer hoje também, se você puder fazer amanhã. Porque é o último dia. Deus, eu perdi 3 neurônios. Já esqueci o que ele falou. Comecei. Amei. Neutro. Jester. Eu sou Jester. Eu sou o Gestinho. Eu sou o Gestinho. Algo precisa acontecer. Aqui, essa era uma boa hora pra ter alguma morte. Vai. Ai, não teve morte. Ai, titica de galinha. Não, Kleber não. Oh.
impostor tá se comportando como impostor. Kleber. Não, não sou eu. Kleber, é isso, até amanhã meia-noite. Até amanhã meia-noite, tá. Felipe, por que você tá me acusando, cara? Não fui eu. Porque você matou ali em cima, você, pô. Eu não matei, cara. Eu cheguei e fiquei esperando o Time Lord. Tu matou ali em cima, cara. Eu não matei, cara. Eu passei... não matei, Felipe. Aí me joga suspeito em você, porque eu não ia te acusar. Eu te vi nas câmeras. Gente, vocês não estavam cinzas? Como é que você viu que era disso, eu? Antes disso. Muito confuso. Como é que você sabia que era eu que tava sendo? Foi um pouquinho antes disso. Foi um pouquinho antes do cinza. Eu vi o corpo e fiquei esperando. E aí você saiu da câmera. Você viu ele, Felipe, matando? Não, ele não me viu matando porque eu não matei. Mas você viu, Felipe? Não. Matando, não. Mas eu acho que foi ele. Porque na posição ali, eu acho que foi ele. Certeza? Não. Não sou eu. Se eu tivesse certeza, eu tava falando que eu tinha certeza que foi ele. E eu poderia te acusar, mas não tô nem te acusando que eu te vi nas câmeras. E a morte foi logo em cima. Mas, pra mim, você tava nas câmeras. Caraca, ninguém duvidou de mim. Merda. Jester é... Eu tenho que fazer eles me tirarem da nave, galera. Que tá chegando agora. Vou ficar parado aqui. Não. Olha isso, os inimigos morreram juntos. Olha a seleção brasileira. A seleção brasileira foi de vala. Olha. A seleção brasileira foi de vala ali. Que isso? Mano. Caralho. Aconteceu um bagulho muito doido. A Buru fugiu de mim. Era eu, era a Samantha. Você matou a Samantha. Então, você fugiu de mim. Ela tá vestida de Buru? É. Caramba, ah, tá, então, ela se fugiu de mim, me matou e você matou ela. Isso, aí a fada. Alguém fugiu de mim. Aí eu falei, beleza, eu entrei numa sala e entrei na sauna com alguém. Essa alguém era a Buru que desvirou a Samantha. Mano, foi muito azar. Eu me vesti de Buru pra matar o Felipe, matei a Buru, vestida de Buru. Aí entrei no bagulho, aí o Mosca entrou comigo, aí tentei sair, a porta fechou. Meu Deus do céu, mas que zona! Eu matei umas três pessoas aí, eu acho. Não, mas o que importa é que nós vencemos, né, Mumu? É isso. É isso aí, moleque. Não, o que importa mesmo quase tirou o Kleber ainda. É que todo mundo tem que lembrar, pelo amor de Deus, marca na tua agenda que o show da Black Friday é quinta-feira, às 21h, no dia do Jogo do Brasil. O que, que tem no dia do Jogo do Brasil? Show da Black Friday. Jogo do Brasil tem mais alguma coisa? Show da Black Friday, 21h. Então se programa, baixa o app da Americanas e vai participar do desafio Americanas agora, que tá no meu Instagram. Tá nos destaques dos meus stories no Instagram. Faça, você tem só até 21h de amanhã pra participar. É a tua chance de aparecer no show da Black Friday e aparecer no meu perfil do Instagram. Então vai lá, assista no meu destaque como fazer, como participar. Amanhã é o último dia. Valeu, galera. Obrigado por mais uma live maravilhosa. Foi muito divertido hoje. Eu gostei muito. Me diverti horrores, tá? E tamo junto. Amanhã tem live de novo. Eu não sei do que vai ser. Amanhã eu decido. Mas já vai aí programando pra assistir amanhã, 19h. Tamo junto. Valeu, gente. Obrigado. Beijo. Valeu. Beijo.